Fala galera, beleza? Estamos aqui, 2022. Opa, beleza. Meu mano João. Beleza? Tô super feliz de estar aqui com vocês mais uma vez, né? Aqui com esse projeto, que é um projeto que eu amo, que é o Podcleves, que a gente começou esse projeto aí no ano passado. E estamos aqui agora com esse projeto. Ele atravessou aí, né, esses últimos meses e agora a gente já estamos aqui em 2022. Caramba. E eu sempre convido pessoas especiais, músicos, né, também que fazem parte aí desse corre todo que a gente vive. Para quem não sabe, quem vive da música vive na correria. Quem acha que músico é vagabundo tá totalmente errado. Tá por fora. Tá por fora. Músico é operário da música, fala aí. Vixe, total. O bicho pega. E hoje a gente vai falar de várias histórias. E hoje eu tô aqui com esse amigo de... Mano, quantos anos a gente conhece? Oxe, mano, sei lá. Você tinha 16 anos, a gente tem a mesma idade. Tem a mesma idade. Mano, já faz anos. Faz muito bastante anos. Tempo. É. Vamos falar quanto tempo faz que não fica muito ruim. Velho, né? Mas faz fazem muitos anos que eu conheço. Mais, cara. Além de, obviamente, um super batera, um super músico. É um cara sangue bom, gente boa, gente nossa. Gente da gente. E esse aqui é o João, super batera, que eu conheço aí esse tempão todo. E ele sempre tocou demais, assim. Desde que eu vi ele tocando a primeira vez, sempre tocou demais. E é isso. Tem o lance, tem muitas histórias, muita coisa boa aí para vocês que estão acompanhando aqui o Podcleves. E eu quero já, antes da gente começar a trocar essa ideia, falar para você sobre o canal do YouTube, para você fortalecer aqui no canal do YouTube, para você se inscrever, para você começar a curtir os vídeos, para você se inscrever, curtir os vídeos, porque isso fortalece para que chegue a muito mais pessoas. Beleza? E é isso aí. Mano, fala para mim. Você tá bem, cara? Tô bem, graças vacinado, a Deus. Vacinado. De boa. Pô, tranquilo, cara. Pô, bom demais. Tranquilo. Pior já passou. Agora... Pior já passou, né? Pô, graças a Deus. Bom, João, você aí é um super batera. Tenho certeza que a gente tem uma história muito parecida, né? É. Somos da Zona Leste de São Paulo. Fundão. E feliz da vida. Hoje vejo você aí um grande músico, super bem sucedido, tranquilo. E é um motivo de orgulho pra mim e pra música em geral ter um músico tão rico assim como você fazendo esse som maravilhoso aí, né? E é isso, eu queria saber, cara, dessas histórias aí. Queria saber, primeiramente, do seu início assim com a música, como é que foi esse lance e tudo mais. Cara, assim, vamos lá, né? Bom, como todo batera de igreja, começou na igreja, na verdade eu era um cara que não tinha aptidão nenhuma musical. Apesar dos meus irmãos mais velhos já serem envolvidos total, assim, com já tocava na igreja, minha irmã já cantava. O Jeremias ainda não tocava, que é meu irmão, que é baixista. E, cara, eu me batizei com 13 anos e isso, pô, comecei a acompanhar meu irmão, que é teu irmão, que é mais velho que eu. E o Eric, ele é guitarrista, ele é deficiente visual. Eu conheço ele, eu gravei com ele. Você conhece o Eric? Gravei há muitos anos atrás. Exatamente. E, pô, bicho, e nesse lance, assim, de, tipo, fazer o corre com meu irmão, porque ele era o guitarrista da igreja principal... Pô, levando ele pra cima e pra baixo, eu falei, pô, cara, seria legal tocar. Mas, bicho, a bateria me chamou a atenção, mas não tinha coordenação zero pro lance, assim. Zero, zero, zero. E, cara, e... Putz, eu até contei isso um tempo atrás. E meu pai, cara, meu pai era um cara... Ele faleceu em 2001. Era um cara que apoiava muito a gente, assim, tá ligado? Nesse lance da música. Meu pai também já era interior do Paraná, viola, aquele lance todo, que assim. Que legal, cara. Sanfona, viola de 12 cordas. Rico, é. E aí meu pai falava assim, pô, meu pai um dia falou assim, bicho, ele viu que eu queria mesmo o lance. Ele falou assim, cara, você quer fazer isso, bicho? Você tem que fazer o seguinte, cara, você tem que orar, mano. Isso aí é um dom que Deus pode te dar. Falei, pô, mano, eu tinha tipo uns 14 anos. Falei, caramba, velho. Meu pai, não, sério, meu, faz uma campanha aí, meu. Falei, pô, pá, beleza, né, mano? E eu, tipo assim, cara, eu estudava um lance que era pra fazer rotina de escritório. Fazia curso no Senac, até curso de teatro eu fazia, assim, que fazia parte do sistema todo, tá ligado? E nada a ver com a música, mas queria muito isso. E, cara, eu, beleza, eu sempre mó medroso, assim, lance de mato, orar no monte, pra mim era tormento, cara. Puta, falar de bicho pra mim era, pô, ficava desesperado. Aí os obreiros da minha igreja falaram assim, ó, mano, a gente tá fazendo uma campanha no monte, vamos lá? Aí eu falei, pô, fazer a campanha que meu pai falou, né, meu? Ah, vamos lá, meu. Puta, sexta-feira, toda sete de sexta-feira a gente subindo no monte, eu, o Eric e o Jeremias. Pô, bicho, entrava no mato, cara, era mato pra caramba, assim, eu desesperado. Onde era isso? Era num monte que tinha na cidade de Tiradentes,
Mas lá no fundo da Tiradentes, assim, cara. Era um, pô, era um monte. Entrava no mato, que era mato pela cintura. Até chegando numa parte que era mato pra caramba. Você forrava um, cara, um plástico no chão e orava da meia-noite até as 4 da manhã. Que é a hora que, tipo, botava o busão pra gente descer pra cada ir pra sua casa. Enfim, cara, a gente fez esse propósito um dia, final da campanha, e aí? Aconteceu nada. Não aconteceu nada. Nossa. Sexta-feira, última sexta-feira, eu, pô, chateado. Falei, pô, mano, nem falei pro meu pai. Pô, fiz a campanha que meu pai falou lá, não aconteceu nada. Sabadão, culto da mocidade, fomos, tocamos no culto. Tocamos não, né? Eu fui pro culto com os meus irmãos que tocaram e depois a gente foi orar na casa do meu irmão lá. Acabou a oração, o baixista falou assim pra gente, ô, meu, Deus me mostrou um lance aí, mano, que é o seguinte, mano, era um presente, assim, muito bonito, que ele tava dando pro João e pro Jeremias, né? Falei, pô, legal, presente é sempre bom, né? Mas e aí? Tipo, e aí, né? O cara falou assim, não, mano, é o seguinte, cara, dentro dessa sacola tinha um brilho muito bonito e tinha o dom da música, mano. Então Deus tá dando o dom da música pra vocês hoje. Mano, ninguém sabia qual era a nossa campanha. A gente não contou pra ninguém, porque era um lance meio que impossível. Seus irmãos já tocavam. Já. Mas você que tava ali pra, tipo assim, pra ser exatamente, músico. Exatamente. Mas eles estavam tipo, querendo engrenar na música e você tava querendo ser músico. Aí, tipo, não, isso, né? Não, na verdade a gente fazia campanha direto mesmo. Só que assim, o lance meu, eu queria ter o dom pra tocar. Porque, bicho, eu não conheço um cara pior que eu. O meu pior, o cara que estudou, o pior cara que estudou comigo, ele é 1000 vezes melhor do que eu era. Eu não tinha coordenação pra nada, velho. Zero, zero. Aptidão pra bater era número zero. Até hoje, que fica pra cima, pra ter certeza disso, eu não consigo fazer um risco reto, assim, um traço reto. Minha coordenação é horrível. É só pra tocar batera, velho. Que, pô, que, mas que rola, você é maluco, bicho. Tá ligado? Eu tô falando sério, é uma parada muito louca isso. E depois desse dia, cara, é sério, depois desse dia, eu cheguei no ensaio no outro dia. Falei, mano, eu tipo, sentei na bateria e começou a sair, bicho. Tipo aquele chá com pão que eu não tocava 2 compassos, bicho. Falei, pô, comecei a pegar os cultos pra fazer, comecei. Só que o que eu fiz? Comecei a estudar, mano. Pô, ter o dom é importante, mas se você não estudar, cara, não vai acontecer nada. Aí comecei a estudar e comecei a ouvir sons e tal e tal. E, cara, aí que me levou até a renascer, que foi o boom da parte musical, assim, pra mim. Foi ali que... É mesmo? Mas é. Você, antes disso, começou a tocar, tipo, na igreja, e com seus irmãos, lá na Tiradentes. Isso. Que igreja que era? Era Assembleia de Deus, do Ministério do Brás. Ministério do Brás. É. Aí você começou a tocar lá, uhum. E aí você queria, tipo assim, evoluir, aí com isso você foi pra... Não, na verdade, é, tipo, meu, eu queria tocar na igreja, não sonhava em ser músico. Entendi. Eu queria simplesmente tocar na igreja. Caramba, só isso. Que da hora, não tinha pretensão de ser músico, tocar em gig, nada disso, cara. Eu queria tocar na igreja. Então comecei a ouvir muito o lance do Kadosh, que era muito forte, né? É, mano? Pelo amor de Quem Deus. Quem não né? ouviu o Kadosh? Né? Na nossa época, pelo menos, todo mundo ouviu, todo mundo né? Todo ouviu. Outro dia eu falei pro menino, ele falou que não conhecia. Eu falei, mano, como assim, cara? Não, meu. É, e assim, é um som que é atemporal, bicho. Atemporal, é. Tá até hoje aí, é moderno. Se ouvir o lance dos caras lá atrás, você fala, bicho... Tá falando de 1900 e alguma coisa lá, 96. Quem tocava isso, cara? É verdade. É embaçado. E os caras, enfim, né? Meu, referência muito forte. Que foi aí que eu comecei naquelas terça-feira gospel do Kadosh, lá do Bom Retiro e tal. Aí conheci o Bal um dia lá, trocando Celso. Ideia. Celso Israel Furtado. Um abraço pra ele aí. Aí, tamo junto. Referência nossa aí. Pra caramba. E, mano, aí eu um dia fui lá e tal, ele falou, pô, tô saindo do Kadosh. Falei, pô, sério, velho? Quase chorei, né, mano? Não, pô, é tipo assim, como assim? Pô, né? É, isso aí, é isso aí mesmo. O Neymar saiu do Santos, pô, né, cara? Você vai, não, cara, eu sou fã da banda. Como... Não vai, agora... o Ted já tinha saído, né? O Ted já tinha saído, eu tocava no Júnior na época. Não, altão, legal. É. Falei, não, aí enfim, ele saiu, eu falei, aí beleza, passou um tempo, cara, Renascer Praise 8. Falei, pô, mano, eu preciso de evoluir, cara. O lance aqui na igreja já tá meio que limitadaço, assim, pra tocar, inclusive, que puta, bicho, a assembleia antigamente era muito rígida com questão de música. E bateria é um lance que chama muita atenção, né, na igreja. Tanto pro lado bom quanto pro lado ruim. O lado ruim, no caso, se o cara for ruim, você tá acabando com todo mundo tocando aí. E por um lado, quando você começa a crescer naquela época, puta, se você tocasse uma salsa na igreja... Nossa! Entendeu? É isso aí, você tá ligado. Meu Deus, o cara lançou uma salsa. Bom, um dia no sabe que tocava salsa? Eu sempre falo essa história, que me assustou o Alex, sabe? O B.A. O Alex, sei, sei. Nossa, uma vez eu fui tocar num lugar, vi o Alex tocando lá. Era um hino, cara. E aí o Alex, na Praça do Rio, você tocando uma salsa. Eu falei, pronto, mano, mundo, bicho.
Você tá louco. Não, o B é embaçado. Você tá louco. É parceiraço, né, velho? Pô, um dia eu fui tocar uma salsa, tipo, Hino do Visitante. A gente pegava esse Hino dos Visitantes. Visitante. É, isso aí. Pra gente colocar o que a gente tinha estudado. Então, o Jeremias estudava com o Julião, do baixo, do Kadoshi lá. Então, ele, pô, vamos fazer esse groove aqui na área. Beleza. O meu irmão fazia outra coisa e eu fazia um groove. Gente, vamos tocar em salsa hoje? Vamos tocar em salsa. Beleza. Quando a gente começou, bicho, o pastor levantou. Não, veio, é veio na batera, assim, ó. Falou, mano, para com isso agora. Para. Ainda tinha aquele sininho assim e tal. Ele veio com ele. Primeiro ele deu 3 pancadas no sino. Blim, blim, blim. Não parou. Ele foi em mim, cara. E falou, mano, tipo, você tá louco, cara? Para com isso agora, meu. Aí eu, minha cara queimando, domingão, a igreja lotada. Falei, pô, tem que parar, né, mano? Pô, beleza. Só que aí você começa a ver. Fala, bicho, eu tô estudando, eu quero crescer. Falei, pô, a gente foi de cara na Renascer. Tô com uma ideia com o Balco, com o Ted na época. Cara, vem aí, faz um teste, né, meu? Cara, você tá falando isso aí, passou um filme na minha cabeça. Falei, tô ligado, mano, exatamente com esse rolê aí. Ó, vem aqui. Ele falou, pô, vem aqui na sexta-feira à tarde, uma coisa assim, um dia à tarde. Chegou eu e o Jeremias lá, os caras, os dois sentados assim. Pô, toca aí, meu. Qual é o lance de vocês? Toca aí, bicho. Tá de coçando a cabeça, né? É. Toca aí, bicho. Pô, tocamos. Cara, pô, legal. Aí, é, o groove é esse aí, tá certo. Mas, ó, tem um lance que é assim, assim, assado. Os caras tocou a música, só que, pô, bicho, os caras tá tocando, não sei o que eles gravaram, né, mano? Então tem todos os detalhes na mão dos caras. Aí você vê os caras tocando e fala, mano, parece outra música, tá ligado? Aí você vê assim, você fala, bicho, eu tô no lugar certo. Por quê? Eu preciso de aprender, mano. Então eu tô aqui com os caras que eu preciso de ouvir. Aí beleza, começamos aí, pegamos escala, dividindo escala e tal, tal, tal. Até que a gente começou a crescer muito, porque ali tinha muito músico bom, né, meu? Foi assim, o celeiro musical de igreja, assim, era muito forte. Você tá louco, cara. Então, ali... Bicho, eu tava assistindo, tocando com o Leandro. Ó, Leandro. Leandro, Vitor, os caras, Montanha, tantos músicos, né? Sim, tudo vieram de lá, né, cara? Que legal. Tudo vieram de lá, foi uma leva, assim, de músico e a música, ela era muito difícil, né? É, tinha essa questão, né? Então, você tinha que correr atrás, senão você não tocava, putz, cara. Tinha que estudar, né, bastante. Tinha que estudar muito, cara. Até que um dia, meu, eu fazendo aula com China... Ele falou pra mim, falou assim, cara... Pô, bicho, cara, você conhece o Cleverson, meu? Eu falei, não, mano. Ele, pô, bicho, você não conhece? É um canhoto, cara. Ele é demais, cara. Você tem que conhecer. Eu falei, mano, não conheço não, mano. Pô, toca com o Maurílio Santos, cara. Eu falei, eu sei que é o Maurílio, mas não conheço, cara. Mano, você vai ficar desesperado. Eu falei, caramba, mano, preciso de ver, né, velho? Aí um dia, bicho, eu tava no Espaço Renascer. Ó, lembro, bicho, como se fosse hoje. É lá na Barra Funda ainda. Na Barra Funda. Cara, mano, pra vocês que estão vendo, velho, vocês não têm noção disso que eu vou falar. Hoje em dia, acho que não tem nada que tenha um impacto maior do que isso que eu vou falar, porque hoje em dia você tem tudo na tipo, rede social. Você acompanha o cara, você vê. Cheguei no Espaço Renascer, bicho, lá na Nicolas Boer, na Barra Funda. Era Dia das Crianças, mano. Tava o Maurílio Santos tocando. Ia tocar. Eu tava começando a tocar. Cara, tinha acabado de lançar aquele álbum lá que tinha o Pisa, tá ligado? Pisa, Dudu Borges, né? Dudu Borges. Bicho, primeiro que aquela música já... Aquela música é da hora, né? Não. Quem não ouviu, ouça essa música, ouça a virada que o Cleverson colocou em 2000, velho. É muito à frente, tá ligado? Obrigado. Eu conheci o Cleverson tocando, ele nunca foi iniciante, ele já começou tocando profissional. Eu tô falando sério, é. Você é maluco. Ouve esse álbum que eu tô falando, Maurílio Santos, pra caramba, bicho. Cara, ele tinha a pícola que você tinha da Mapex de 6 afinações. Era 6, não era 8, né? Não, era 6, era 6. Cara, ele tirava um som daquela caixa. E aí eu cheguei nesse dia, cara. Eu não sei, bicho. Aquele dia ou era pra eu parar de tocar, ou pra eu me empolgar a estudar mais. Quando eu cheguei lá, na época a gente estudava aquele lance daquele... Todo mundo tava estudando aquele lance daquelas viradas do John Pequi e tal. Sim. Do solo do Calvin. Do Calvin. Putz, cara. Que era muita treta, Ghost Note pra caramba. As intenções e acentuação era muito à frente. Nossa, meu Deus do céu. Era muito à frente pra mim, não pra ele, velho. Que isso, pô, eu juro, o Cleverson tava tocando todas as frases que eu queria tocar, velho. Ele tava tocando todas. Bicho, mas numa pancada que eu fiquei até o final e eu... Bicho... Eu não consegui nem falar com ele. Cara, a banda do Maurílio, essa época é uma época muito legal, né?
Era muito legal essa época da minha vida. Pô, você é louco. Bicho, assim, é que assim, a importância do batera na banda, velho. É que parece que a gente, quando a gente fala isso, parece que a gente tá puxando a sardinha, né? Não. Cara, o batera é o motor da parada, bicho. É o coração do negócio. É a engrenagem da parada, bicho. Meu. Ó, um batera bom com um cantor muito ruim, o cantor fica bom, cara. Salva o cantor. Salva o cantor, mano. Porque o cara, ele fica confortável, né? Óbvio que o ideal é tá tudo legal. Mas eu digo assim, eu vi esses dias uma banda, cara, que não era legal a banda. Mano, mas o batera é um moleque, cara. Tocando um moleque com o coração, cara, tocando. Então, mano. Cara, eu não sei se o cantor era ruim, mas o batera era tão bom que eu não tava nem vendo o cantor, bicho. Então, mas Cleber, esse é o lance, tá ligado? Quando eu falo que quando eu tive tocando aquele... Porque, mano, marcou muito a minha vida mesmo, tá ligado? Que legal. A forma que, mano, que você tocava ali... Porque, bicho, a gente tá falando de uma época que a gente não ganhava dinheiro com música. Você tá louco. Não ganhar esquece, dinheiro é tipo esquece. Assim, você é doido, comprar instrumento. Mano, a gente, tipo... Ganhar instrumento. Tipo, você é maluco, Não, cara, não existia isso. Então, tudo que você fazia, bicho, era um prazer, mano. É, verdade. Era um prazer tão grande que quando você via um cara tocando bem e você sabia a história do cara, você não tava pensando, ele tá... É porque ele tá boneco. Não, mano. O cara tá no mó B.O. também, né? O cara tá no mó corre, tipo, bicho, mano, ele é meu vizinho de bairro. Eu morava em Tiradentes, ele morava em Guaianás, na Coab... Você morava na Coab 2. Pô, Guaianás era a igreja. Isso, e Itaquera era minha casa. Só que aí era aquela direto, porque eu treinava lá na igreja, tava na igreja, então era Itaquera Guaianás. Tem uma avenida chamada Itaquera Guaianás. Quem é sabe, Itaquera Guaianás. Essa é tipo a minha rua, essa daí, porque. direto. É meu link, você entendeu? É meu link essa rua aí. Bicho, então quando você fala do coração do cara tocar, meu, é um lance que é muito mais. Tá acima da técnica. E quando o cara tem os dois, mano, é impossível de segurar um cara caramba, desse, João, cara. Mas assim, eu não sei se você nem... Não sei se você tem, assim... Sei que você tem noção do que você tá falando, cara, mas a importância do que você falou agora. Porque hoje eu tô vendo você um grande batera, no mercado, de boa, tocando direto, fazendo um monte de coisa. Mas quando eu te perguntei isso, é obviamente que cada um tem uma história, cada um tem uma forma, cada um tem um lance. Cara, mas me chama muito a atenção a forma que você abordou, a forma que você contou sua história, porque você começou falando de oração. Obviamente que aqui, ó, o Pod Cleves é um espaço aberto, eu tenho amigos maravilhosos, espíritas, amigos que são no candomblé, amigos católicos e amigos... E esse espaço aqui é um espaço que a gente está falando sobre música, sobre a história de cada um. Mas obviamente que eu, como cristão, me identifico com a sua história. Sim. Né? É, porque você falou de oração, cara, e aí você vai pra um lance que eu vejo a história da minha vida, né? E eu acho muito bonito isso, cara, porque e tenho certeza que tem muita gente assistindo aqui o podcast que aí fala, não, o lance é o estudo, e obviamente isso é muito importante e tudo mais. Faz parte. Cara, mas o lance de você buscar a Deus é extremamente importante, né? Ah, é. Não, cara... E é isso aí, hoje em dia, a gente não vê muito, eu lembro. Cara, tem um lance tão louco que eu lembro de tantas vezes... Eu querendo tirar uma frase, querendo tirar um groove. Eu lembro que um batera que eu vivi isso na minha vida, assim, tipo... Foi o Sonny Emory, né? Que eu vi o Sonny Emory tocar e falava assim, mano, eu queria fazer isso. E aí eu lembro que a minha mãe falava assim, você precisa de orar, cara. Eu falava, mano, minha mãe tá viajando, cara. Você tem que orar. Falava, não, mãe, essa parada aqui é na bateria. Não, tem que sentar no instrumento. Você tá estudando, ela falou, você tem que orar pra Deus te dar o caminho pra você fazer. É, cara. E é tão louco isso porque a gente valoriza as coisas de uma forma diferente com isso. Não, né? É uma. Você acaba tendo uma outra visão. Quando você, que legal isso. Quando você fala isso, a gente se identifica nisso porque meu pai falava isso e sua mãe falava isso, tá ligado? É. E você vê o resultado disso na sua vida. Até hoje a gente tá colhendo fruto disso. Cara, e até hoje, cara. Tipo, pô, eu tenho um lance pra fazer, eu tenho um trampo pra fazer. Na verdade. Puta, é que eu sempre falo assim muito com a minha esposa, né? Com a Nath. Beijão pra Nath, inclusive. Que me atura. Que deu um super presente aí pra Gabriela, que inclusive ela tá usando direto. Aí, ó. A Nath top é... demais, não, hein? Brigadaço, viu? A Nath, cara, é uma parte... É uma bênção, uma parte da minha vida. Que legal, cara. Ela é uma pessoa que, assim, era muito improvável da gente casar. Até porque ela foi criada no Japão. Veio pra cá meu com Deus, 15, 16 anos e, bem, se conhecemos através de uma prima dela, que era uma rola, assim. Cara, casamos.
A Natália se formou em engenharia e não gosta de engenharia. Gosta de maquiagem e fazer artesanato. Nossa, de cabelo. Que da hora. Não, totalmente legal. Nada a ver. Outro rolê. Não, outro rolê. Mano, obrigado. Ela me atura. Eu só agradeço a Deus pela vida. Amor, beijão. Legal. Valeu. Então, assim, isso é top também, demais. Não, bicho, a família, cara. Família. Meus filhos também, Bento. Aí tem uma, tem uma galera, hein? Tem uma galera, são quantos? Ah, tô indo pro quarto. O quê? Já vai nascer o Antônio, agora é o quarto e vai nascer em fevereiro, cara. Mas aí você encerra ou não? Não, já era. Isso não era nem pra vir. Ah, isso aqui você já fez a cirurgia? Eu tava com você marcado. Você tocou com esse médico aí no pente, hein? Eu tava também, só que entrou a pandemia e travou tudo e aí veio. E esse médico eu fiquei sem graça já que eu fui lá, hein, cara? Nossa! Cara, você sabe o que eu tô falando, né? Que vergonha, né? Cara. É, então. Que vergonha, cara. Então, eu tenho lá, tenho. Ó, na verdade, eu tô casado fazem. Vai fazer seis anos. E quando eu fiz um ano de casado, o Bento tinha 5 dias, assim. Meu presente de casamento foi meu que filho. Que legal, assim. Cara. Eu namorei 4 anos e falei, pô, quando eu casar, bicho, eu vou casar pra fazer família, velho. Ela, é pô, meu, é isso mesmo. Então, pai de família. Pai de família. É isso aí. Ah, meu carro tá cheio de cadeirinha lá. Bom demais, cara. Pô, não tem nem onde colocar filho mais, tô num carro maior. Aí, meu, tá fogo já até. Mas é isso aí. Então, assim, meu, esse lance, voltando pra esse lance da importância de você orar, é porque, cara, quando, por exemplo, eu tenho um lance pra fazer, que é muito sério, assim, que é importante, cara, meu, eu vou orar, velho. Pra você ter clareza, pra você ter paz. A conexão, porque, né? A conexão, a porque conexão. Isso nunca vai acabar, cara. É. Porque a música é um dom de Deus, cara. É um lance que vai muito além do que você sabe tocar. Verdade. E eu entendo na minha cabeça, cara, que eu, bicho, eu não sou ninguém, meu. É, tá ligado? É. Eu não sou ninguém, mãe. Acontece alguma coisa, você cai da escada e você fica na cama. A nossa vida é muito frágil pra você achar que você vale muito. Não pode se supervalorizar. Supervalorizar. Né? Também você não pode se menosprezar. Mas a, né? Bíblia, a Bíblia, na minha visão, nos define como um pó, né? Exatamente. A gente vem do pó e de volta pro pó. Então, é aquilo que eu. Que a ideia que eu tenho na minha cabeça. Às vezes as pessoas, nossa. E existe esse trabalho artístico, existe essa coisa do artista, de você gostar de um artista, de você Sim. chegar num show, de você ficar admiração, ansioso, admiração. Né? Eu tenho admiração por tantos Sim, caras. Pô, e isso tá dentro de mim, isso é legal. É. Só que existe um lance, assim, esse é o trabalho do cara, o rolê da pessoa. E o legal da gente, da música, é que a gente morre, mas a música não morre. Sim, fica lá. E eu acredito que a música é meio que um trilho que tá rolando o trem, você pula nele, mas pra você cair dele é rapidinho. Nossa. Né? Pô, e fácil. Dentro disso... Eu sempre falo que eu acredito que a música, as pessoas, a gente tem o costume de dizer que Deus deu o dom pra gente. É. E eu acredito que ele deu o dom pra gente. Mas esse dom é emprestado. Sim. Porque o que acontece? É como uma bateria aqui, cara. A bateria é um móvel, né? Sim. A bateria é um móvel. Se você não sentar nela, tiver um som nela, ela é um móvel. Então, se você fala assim, mano, eu vou deixar a Mercedes CLS 500, assim. Tem gente que, sem juízo, que vai pegar aquele carro e vai sair correndo com ele, passar na lombada. Eu teria o maior medo. Eu às vezes, talvez eu nem sairia com o carro emprestado pra não ter nenhum tipo de problema, nenhum risquinho pra entregar ele. E esse cuidado, com, tô falando do bem material, mas esse cuidado, João, é com um dom, cara. Que Deus emprestou, né? Então, o cuidado que você tem que ter, cara. A manutenção que você tem disso é complicadíssima, porque as pessoas só veem você tocando lá, coisa maravilhosa. É. Mas qual foi a manutenção? Qual é a manutenção que você tem que fazer? Cara, é muito preço, difícil. É um preço é que muito você difícil. Paga. É um preço que você paga. E eu acho que o raciocínio é muito esse, assim, né? E aí, você falando disso tudo, só um parênteses, é o seguinte, eu casei, a minha mãe sempre foi de oração, né? Ciclo de oração. Minha mãe cantava no coral, chamava A Voz que Clama no Deserto. Nossa. Você já entendeu, não, né? Não, não, é... Nome forte. Nome você forte. Você já entende que... Nome que... forte. A minha banda chamava Raio de Luz. E a banda que minha irmã era Luz para o Mundo. Pô, olha isso aí. Não dá pra... Banda Raio de Luz. Não. Gente. Muito sério. Pô, seríssimo. E aí, o que aconteceu? Com isso, eu casei, eu comecei a namorar com a Jéssica. E a Jéssica, ela é de oração também, cara. Acredita? Acredito. Ela, quando a gente namorava, eu lembro claramente da gente indo lá na Igreja Unida, onde a gente era membro, na reunião de oração. E a gente sempre teve muito esse lance. Então, assim, isso ajuda muito a gente, Nossa. Fortalece muito a gente o lance da oração. É muito importante. Então, obviamente que fica aí para todos os bateras, a rapaziada que quer entender muito.
Ah, mas como é que funciona isso? Cara, é muito importante isso, cara. É muito importante. Cara, ajuda como... muito, fortalece muito a nossa não, vida. Não, cara, né? Não tem como você começar a falar, pelo menos eu, da minha história, sem falar do que aconteceu, do que Deus fez na minha vida. Tipo, o principal da minha história é isso. O que aconteceu depois foi bônus. Eu nunca premeditei, nunca pensei, pô, cara, eu vou tocar batera com um cara conhecido. Pô, cara, eu vou... Verdade. Tipo, rede social, a gente nem imaginava rede que era social. Isso. Então, tipo assim, pô, eu quero ser famoso. Vamos falar, na época era ser famoso. Eu quero ser famoso, eu quero... Pô, que a parte de gente fala que eu toco bem. Pô, a primeira vez que um cara falou que eu tocava bem, eu achei que ele tava me zoando, velho. Eu falei, mano, você tá... Você é bobo, cara. Você tá falando... tá viajando. Eu sei da minha deficiência, eu sei o que eu preciso de mim. Você tá falando que eu toco bem, meu babo. Esse cara tá de brincadeira, sabe? Essa vaidade, cara, assim, pô, ela não me pega, Cleber. Assim. Ela não me pega. Eu acho que tudo que você faz bem, se você vive disso, é sua obrigação. Você é obrigado a ser. Você é um mecânico? Bem, né? Mecânico top. Se você é um. Independente do que você faça, médico, você tem que ser bom. Porque tudo que você faz envolve vidas. A música envolve vidas de outras pessoas. Demais. Mó responsa, cara. Entendeu? Então, assim, bicho, o meu trabalho. Pô, você toca bem, é, cara. Pô, tipo. Cara, eu vivo disso, eu tenho que ser bom. Tem que estar em dia, né? E é seguinte, né? A gente tá falando de um lance totalmente técnico, mas tem um outro lance que gira em torno disso, que é o que faz muitos caras cair também. Verdade. Que, bicho, é o quê? Comprometimento, cara. Verdade. Comprometimento com... Porque, assim, não é só sentar e toquei, fiz um trampo, mas não, cara. Comprometimento é com horário. É, cara, você trabalha com uma gig, bicho, você, agora mesmo. Pô, eu acabei de sair de uma gig que eu trabalhei 10 anos com o Rodriguinho. Cara, como você trabalha 10 anos no mesmo lugar, bicho? Com as mesmas pessoas. Viajando. É um casamento. Quem é seu companheiro de quarto? Era o diretor, o Thiago, tecladista. Sempre foi ele? Desde que eu entrei, velho. Olha, é uma família, cara. Cara, o cara sabe... O cara viu eu casar, o cara viu... Mano, meus filhos nascer, todo mundo ali. Então, você vive, mano, um lance de família. Então, assim, tocar bem é obrigação. Mas o que vai fazer você permanecer na música, cara, é o seu comprometimento, cara. Verdade. E aí você vem desse rolê que você tá falando desse lance de comprometimento e dá pra perceber que você, obviamente, é muito comprometido, que ficar 10 anos numa banda não é pra qualquer um. É difícil. Mas como foi que você entrou, que você, ali da Renascer, você foi pra essa questão? A Renascer nessa época foi, tipo assim, ela expandiu pra um monte de gente, né? Foi, cara. A galera, um monte de gente começou a trabalhar com música, até os caras que trabalham com áudio, com vídeo. Hoje em dia eu viajo... Cheguei num lugar, sem conta. Ah, e aí, mano, tocava lá. Tal. Outro dia eu fui tocando do Danilo Gentili. É. Aí tinha um mano lá, que trabalha de som lá, que era da NC. Fui na Band, tinha outro cara. E sempre essa galera, né? E o Michael, né? Michael. O Michael, que faz aí som na Globo, que também do veio Epa, de lá, né? Também. É. Então, tanta gente legal. Mas me conta, como que foi essa sua... Esse lance de você, dessa época... Que você já pulou lá para o Rodriguinho, mas como foi dessa época até você se firmar na música? Ah, bicho, então, cê, quando você, tipo assim, a igreja, é que eu sempre falo da Renascer porque foi ali que o lance começou para mim, esse contato com música. É, cara, como eu acho que tinha muito esse lance de aquela época da Noite Black, nossa, tal, tá. Cara, Play Gospel, Gospel Place, as baladas gospel que tinha antigamente. Balada gospel. Balada isso gospel. Era muito pra frente, hein? Não, cara, pô, balada isso era gospel. Pra frente. Não, era animal. O cara achava que era uma vigília, e todo mundo tava orando, chegava lá. Mó sonzeira, velho. Com vocês! Não, banda Bunny. A Bunny tocando, o Philly tocando. É. Pô, era animal, Temple Soul. Verdade. E, então, assim, eu comecei a trampar. O meu primeiro trabalho que eu fiz assim. Com um músico, com um músico gospel, assim, uma banda que já tava crescendo, foi com o The Family. Ah, eu lembro. Que era com a banda que a galera era primo do Silveira. E do Silveira, do Will, do FLG e tal. Sim. Que eles entraram pra AW na época, e o Silveira nossa, produzindo. Viajei, faz tempo, né, meu? Faz tempo. Bicho, aí começou esse lance de pô, tá produzindo, pô, ah, legal. Aí, pô, conheci o Silveira, dali com o Silveira e tal, trampando, conheci os caras do Soul Dreams, que meu irmão... Que, assim, Ricardinho, Aldo. É, Aldo, era a Fabi, Fabi, né? Fabi da Igreja Unida, é. Que é a mesma igreja que eu fui criado. Ah, é? Não sabia que ela era de lá, não, olha só, cara. Na verdade, eu não lembro agora, porque eles são de uma geração mais pra frente que a minha. Mas eles eram da...
da igreja de São Mateus. E a gente sempre ia em São Mateus. Então, São Mateus era a igreja unida. São Mateus e Ponte Rasa, do pastor Joiado, do pastor Saldanha, eram duas igrejas que já tinham aquele lance. Cara, olha aí, tinha bateria microfonada. A primeira bateria com microfonada que eu toquei na vida foi lá na prêmio. Sonho, né? Eu toquei na bateria microfonada. Você tem noção? Não. Bicho, ó, bateria microfonada e prato de bronze. Nossa, tem prato de bronze. Prato de... Não tinha marca. Porque assim, a gente fala hoje do B20, mas pra chegar no B8 foi uma loucura. Pra chegar no B8 foi uma loucura, bicho. Pra você ter noção do que a gente tocava. Não, meu que a gente Deus tocava. Do céu, cara. Chegar no B8 foi um parto. Verdade, cara. Essa lenda de São Mateus é aquela que fica perto do Expresso ali na... É, ali, bem na esquina. Ah, legal. Mateu bem. Pode crer, Mateu bem. Mateu bem. Comecinho da Mateu bem. É, bem no comecinho mesmo. É. Putz, eu fui lá, eu já fui algumas vezes, em alguns eventos. Tinha um mano lá que ministrava louvor chamado Kinder. Marcos Kinder. Marcos Kinder. O cara que fazia back. Sim, sim, pô, tá? Conheço ele. Nossa, há muito tempo, cara. A galera lá. E eles eram de lá, então tinha o Ailton, os caras que eram da banda lá. Né? É, pô, muito legal. Tem um mano... Que o Edgar, que inclusive é pastor da igreja aqui, da sede da Igreja Unida, ele é pastor hoje. Ele era músico lá na época. Caramba! Éder, filho. Edgar não, Éder. E desse rolê dessa galera aí. E eles tinham uma banda chamada Reluz. A nossa banda era Raio de Luz, vocês já entenderam. Né? Sim! Você pegou a visão, né? Você pegou a visão. É, eu sei. O Aldo era da Igreja Unida, cara. O Aldo? O Aldo era da Igreja Unida. Caramba! Igreja Unida, na verdade. Quando eu falo que eu fui criado na Assembleia, é que a Igreja Unida era exatamente igual à Assembleia. Sim. Exatamente, mas assim, exatamente igual à Assembleia. Mas a igreja que eu venho é a Igreja Unida. Que inclusive hoje, minha família toda, meu irmão é pastor. Ah, legal. Minha família todinha é da Igreja Unida, né? Mas aí você falou deles, eu lembrei que o Sodurmes vem desse lance também, meio da Igreja Unida, assim. É, cara. E aí você tocou, conheceu eles? Conheci, tipo assim, eu tocava com The Family e o meu irmão, o baixista, o Gerê, tocava com o Soul Dreams. Aí tinha um batera lá na época, eu nem lembro, acho que era o Éder. O Éder, um batera, tocava lá, um cara o de Joplin. Meu parceiro, conheço. É, então, o Éder tocava lá, aí ele saiu. Aí os caras, pô, e aí, João, você não quer vir? Aí, pô, fui lá e tal. Aí a gente foi naquela que a gente gravou aquele DVD, o Projeto Black Gospel e tal. Cara, que, putz, foi animal, assim, pra todo mundo. Foi um evento muito legal. E, pô, quem conhece... Aí você põe no YouTube lá, alguém tá... Os comentários, né, da galera que tava foi no muito dia. Legal, foi muito legal. Foi muito legal, assim. Mas começou ali, então, foi... Primeiro foi, né, do gospel foi The Family. Depois foi Soul Dreams. Aí depois teve uma outra galera, desde o Fat Family também. Aí a gente começou a sair um pouco pra fora do lance do gospel, né? E aí a gente começou a trabalhar mais fora do gospel e tal. E tipo, até chegar no Clauber, o Clauber e o Denis Silva, que eles tocavam com a Amsterdã, comecei no show da Amsterdã. Mó som, os caras tocando, tipo, bicho, os caras tocavam Marvin Sapp na balada, velho. Pô, ninguém entendendo nada. Os caras cantavam uma música do Tim Maia, tocavam o Marvin Sapp em cima, ninguém entendendo nada. Mó som, a galera delirando. Falei, puta, legal. Que gig louca. Aí o Bruno, que era batera, ele foi pra fora, tal, fazer navio, e me chamaram pra entrar na gig. Aí tirei as paradas, tal, entrei na gig, fiquei um tempo lá. Depois saí de lá, fui tocar com os Travessos, em 2011, isso. E nem sabia tocar o lance, assim, cara. Nem sabia tocar. Que era o Biduca tinha saído. Não, eram os Travessos que tava trabalhando sem o Rodrigo ainda. Ah, tá, entendi. Então tinha o Rodriguinho já no solo e tinha os Travessos. Aí os caras, aí o Edmilson, pô, abração pro Edmilson também, um cara que parceiraço meu, assim. Que toda legal. A galera lá é muito parceira mesmo, mas é que o Ed é o cara que, né, fica mais em contato, assim, de ligar. Ele me ligou um dia, tava no ensaio com o Léo Maia. Aí ele pegou, o Ed me ligou, eu falei, nossa, e aí, Ed, beleza? Beleza, mano, o batera saiu e tal. Puta, mas você não quer entrar? Eu falei, mas, bicho, só tem um problema. Eu não toco samba, velho. Nunca toquei samba. Ele, não, mas toca o groove, velho. O samba você pega. Eu falei, tem certeza, mano? Ele tem. Eu falei, tá, a gente pode tentar. Aí fui lá, bicho. Os caras me deram quatro músicas. O que é? É um teste? O que é esse lance? Beleza, tirei as quatro músicas. Duro, né, mano? Não tem linguagem, sem, né? Sem saber qual o lance. Aí acabou o ensaio, os caras falaram assim, ó, beleza, é o seguinte, à noite a gente tá no gravodisco, tá? Essas músicas é do... Gravodisco da escada. É, à noite a gente vai gravar.
lá não gravo disco, essas quatro músicas que é do nosso disco. Eu falei, mas peraí, bicho, eu não toco esse lance não, eu achei que era só pra... Ele, não, cara, é isso daí, já tá. Meu, entrei gravando, cara. Que legal, cara. E aí chegamos no gravo disco e tipo, cara, você fica duro, um pouco duro tocando, né? Quando você não tem, você não tá solto, né? Você não tá, tipo, em casa, né? Não tá em casa. Pô, mas rolou pra caramba, assim. Aí a gente fez esse álbum, aí eu fiquei uns dois meses no Travesso, depois eu saí. Depois fui trabalhar com o Renner Reis, né? Que era o... Cake Renner, quando você parou. Ah, você parou. Aí era a direção do... Mas aí é outro planeta musical. Então, mas é tipo assim, vai mudando muito. Isso é um lance, você não fica dentro daquele lance, só tocando aquele estilo. Você pula de um lance do samba, porque na verdade o lance dos travessos também é uma onda diferente, né? Que a gente vai falar daqui a pouco. É um lance diferente. É, é um lance bem diferente. Né? Não é tipo pagode. Não é. Não é o pagode. É um lance de balanço, né, que eles chamam, né? É o lance do balanço. E aí você foi, entrou na turnê do Renner? Aí fui ensaiar. Do Rick, né? É, não, era do Renner. Do Renner. Aí a direção era do Alex Mesquita, do baixista, né, meu? Pô, chegamos lá, cara. Pô, e aí, vamos tocar, caramba, meu. Aí, beleza, saí de lá. Um dia tô... Não lembro que eu tava em casa de boa. Ah, trabalhando com o Dexter. Tava fazendo um som com o Dexter. Nossa, não, que tipo, rolê, mano. Você... Hip hop, já tá em... Você fala assim, tipo, parece que tá mudando a sintonia da rádio, assim, ó. São várias... Não, ainda fora isso que teve o Taíde, né? Antes, bem antes, meu teve Deus o Taíde. Do céu, pô, o Taíde, conheci ele na época que ele ia pro show bar, assim. E um dia ele veio tocando com a Adriana e a rapaziada. É, com a rapaziada. Meu Deus do céu, a Adriana não tava mais. Não, eu não tava com mais. Ela. Tocou com ela, então. Eu toquei com os caras, que era a sua rapaziada. E o Taíde foi um dia, ele falou assim, ele me chamava, pô, gordo, cara, eu quero que você monta a minha gig, velho. Eu falei, demorou. Pô, você não tinha nem celular, eu descia num orelhão que era perto de casa, na frente do meu prédio. É, dava o número do orelhão, dava... tocava, acho que é pra mim, deixa eu ir lá ver. Pô, ô Taíde, mano, eu já montei a banda, velho. Ele, você montou a banda, vamos ensaiar semana que vem. Pô, montei a banda, a gente ia ensaiar e tal. Enfim, aí nessa época, já lá na frente, eu tava com um dia com o Dexter. Aí os caras me ligaram. Os caras falaram assim, mano, tá rolando lance, o Biduca não tá mais, tal. Grande batera, o Biduca referência. Mas o Biduca era... Biduca também era... Uma das pessoas mais engraçadas que esse planeta não, já viu, né? Ela tem esse fato, né? Meu Deus do céu. O Biduca é um cara que é da mesma época que a gente da Renascer, né? Chegou da Bahia. A gente conhece ele. Eu sou maquedo. Eu lembro dele tocando isso aí. Meu Deus, é doido. Batera do Cátis Barnea, né? Tocou com o Cátis Barnea. Cara, o Biduca é um super batera. Hoje tá com o Jorge Matheus lá. Incrível. Os caras vêem só o hoje do cara, né? Sabe onde eu encontrei o Biduca a última vez? Nos Estados Unidos, cara. Nossa, que perto, né? Do lado. Nada a ver. Fui lá e encontrei com ele no Outlet. Sério? E tem, sei lá, 10 anos que eu não vejo ele. Você vê. O Biduca é um parceiraço. Aí os caras me ligaram, João, pô, você não pode, você não quer, interessa? Falei, pô, interessa pra caramba. Rodrigo, demorou. Só que aí o que acontece? Eu já tinha mais noção do som, né? Sim. De como fazia e tal. Beleza, só que mesmo assim, cara, o Biduca era um cara, quando você entra, tem trampo que você entra, que é muito marcado por quem tava lá, mano. Não. E é muito difícil, porque tinha cara que ia no show pra ver o Biduca tocar. Esses caras, eles são fiel ao cara que tá. Sim, quando entra outro cara, o cara fica bem aqui, ó. Deixa eu ver se fica aqui esse cara. No Brasil é assim, né? Tá com quem? Não conhece. Se eu não conheço, não deve ser bom. Olha, gente, coisa de todo mundo. Não, não vai rolar. Não vou nem ver. Não. Ó, eu vou pra falar. Eu vou pra ver a caca que vai ser. Brasil é isso aí. Cheguei lá, cara, os caras, o Rodrigo, ei, vamos. Tipo, meu, isso era 11 horas da noite, então vamos na minha casa buscar os sons que amanhã tem ensaio. Tem dois ensaios. Falei, beleza. Peguei uma hora da manhã, ele fala, tem ensaio amanhã 9 horas da manhã. Tira metade do show. Falei, não dá, bicho, não, amanhã. Beleza, nem dormi ouvindo. Cheguei, passaram metade do show. No outro dia era outra metade. Só que no outro dia eu nem lembrava mais da primeira parte. Não, a cabeça mil, né? E no terceiro dia tem ensaio geral, que era na Transcontinental já, tipo, mano, um show de rádio, lotadão, cheio. Eu não lembrava mais nem da introdução, velho. Então, assim, bicho, graças a Deus deu certo, mas, cara, eu passei uns dois anos mesmo, assim, de 2012 que eu entrei até 2014, eu só ouvia esse som, não ouvia e mais nada. E quem são os bateras dentro desse som que você ouvia? Ah, então. Você falou do Biduca. Três caras. Eu não ouvi mais ninguém fora para esses três caras. Eu ouvia Balanço, o Biduca. Era o Vioto. O Vioto, cara, eu
tem um amor por esse cara, assim, que... Vê aqui, o último podcast então, o Vioto é o... Meu irmão. Não, ele é irmão de todo mundo. Todo mundo ama ele. Ele é um cara muito especial, bicho. Mano, se alguém falar que não gosta dele, sai correndo do cara na hora, porque o cara é doido. Ele tem uma parada séria. Tem uma parada séria. Você sai correndo que você vai levar um tiro. Não, e o Rick Batera, né, que é o... Era o pai do lobisomem, bicho. Não tem como você ouvir o som sem falar do lobisomem. Aí, meu velho! Fala, meu velho! Mas zona grave, né? Eu encontrei com esse cara, só um parênteses aqui, eu encontrei com ele. Eu morava em Portugal. E eu tava indo fazer um show nos Estados Unidos. Mano, e assim, é outra cultura, né? Então eu tava no aeroporto, cara, aquele silêncio. Tem um lance no aeroporto de Portugal, assim, que é uma praça, assim, tá ligado? Grandona, assim. É, onde fica, dentro do aeroporto, vários restaurantes ali. Eu tô ligado. Eu fiz uma escala por lá. Aquele silêncio, pessoal. Não, é muito tranquilo. Bicho, daqui a pouco eu ouço, fala, meu velho! Bicho! E eu ouvi assim, fala, negrão! Negrão é São Paulo, né? Bicho, tipo, ele veio, mano, veio, ele tava muito louco, ele me deu um abraço, assim. Pô, eu tinha visto ele só uma vez. Sério? Só uma vez eu tinha visto ele tocar, assim, ao vivo, mas via na internet e tal. Pô, ele me deu um abraço, a gente ficou trocando ideia ali. Eles estavam vindo fazer show com o Belo. Caramba. E eu tava indo fazer esse rolê lá nos Estados Unidos. E aí a gente trocou ideia, assim. E infelizmente foi um dos caras que partiu agora há pouco tempo. É, ali, meu. Né? Foi o Camilo Mariano, que também Camilo, era incrível. É que o Camilo já era mais samba, né? É, o Camilo era mais samba. Mas o Camilo gravou um... Mas eles eram da mesma geração. Da mesma geração. O Duda Mendes também, né? Nossa, Duda. Cara, o Duda Mendes eu queria muito, assim, chamar todos esses bateras pra participar. Esse ano aqui a gente vai estar aqui sempre. O ano passado foi muito complicado por essa questão da pandemia, mas esse ano a gente vai estar sempre aqui. Então, você tá assistindo esse podcast aqui hoje, segunda-feira, ou não sei se é terça, você tá assistindo, mas esse vídeo foi colocado no canal na segunda-feira. E a gente vai até dezembro, com muita fé em Deus. Se Deus quiser. Sempre vocês vão encontrar aqui músicos e histórias maravilhosas. Então eu quero muito convidar aqui o Duda Mendes. Meu Deus do céu, e tantos bateras maravilhosos. O Biduca, né? Biduca, quando vier para o show em São Paulo, dá aquele toque pra gente, Biduca. É, Biduca é resenha. Biduca era um show de humor, né? Fazer. Mano, você quer falar de batera ou fazer stand-up? Põe um stand-up do Biduca que vai dar certo pra caramba, assim como na batera. Exatamente. Tem uma produção paralela aí. Então, assim... É, cara, que louco é a nossa vida, né? É, e aí você fez todo esse rolê de tocar com um monte de gente e um monte de coisa. E aí isso tudo foi caindo no... pendendo pro show do Rodrigo. É, e aí tipo chegou uma hora que eu tava lá, cara, tocando um lance que eu achava legal. Mas aí eu queria fazer o quê? Eu falava, pô, beleza, primeira coisa. Eu não posso chegar tocando. Eu tenho que chegar copiando, bicho. Primeiro eu vou copiar e colar. Já tem uma história aqui. Biduca era batera, ele já tinha uma linha. Você já vinha ouvindo o Rick pra caramba. Exatamente. Então assim, mano, eu entrei no trampo, eu tirava o trabalho. Eu não botava nada meu. Depois que eu entendi o lance, eu comecei a estudar o lance de como eu ia encaixar o meu lance em cima do som. Em cima daquilo ali. Mas depois de 2 anos. É porque você tem esse lance do gospel americano. Você tem essa parada. Eu curto muito. Você gosta disso? Eu gosto muito. E você faz isso extremamente... bem. Só que o que acontece? Aí você começou a colocar, eu percebi essa parada, depois de um tempo, você começou a inserir isso dentro desse som. Dentro do som. Então, essa é a importância de você ter a sua identidade. As pessoas, elas falam muito assim pra mim, como é que faz pra desenvolver identidade? Só que identidade é uma coisa que ela só vem com o tempo. É. Não adianta você falar assim, peraí, agora eu vou colocar um lance aqui, não tem isso. E aí, como você já vinha ouvindo esse lance do gospel, fazendo isso, você começou a inserir dentro do balanço. Sim. Pô, a gente é daquela época do o gospel 2000, né, cara? A gente se matava. Nossa. No o gospel 2000. Não, era aquele disco lá. Álbum duplo, você morria. Pra quem não sabe o que é o gospel 2000, é o seguinte. É, nos Estados Unidos. Não, cara. Deixa o pessoal pesquisar isso aí. Não pode falar? Não pode falar. O pessoal tá muito bem acostumado, né, cara? É verdade, pô, tá tudo na mão. Dá um Google lá, vai. Dá um Google, negrão. Não, fala brincadeira, igual... brincadeira. Fala aí, vai. O pessoal não vai fazer isso. Sabe preguiçoso. Não, tá, o gospel era um disco. Era uma coletânea que saía todo ano nos Estados Unidos. Todo ano, cara. E essa coletânea, ela tinha as melhores músicas do ano. Do ano, nossa. Então você, tipo assim, você ouvia um disco lá, tava o Marvin Sapp, você ia pesquisar quem é o Marvin Sapp. Tava o Commission, você ia pesquisar quem era o Commission. Tava John Rosario, você ia pesquisar Rick Dillard, Donnie McLaughlin e meu Deus do céu, e Smokey North. Pô, todo mundo, mano,
Kirk Franklin talentoso, era tipo pra abrir, tipo né? Tipo assim, era um lance que você ouvia da primeira até John a última. John Pequi. John Pequi, eu ouvi, a primeira vez que eu ouvi John Pequi foi lá, sabia? É. Eu tenho uma história com essa parada do John Pequi muito louca. Inclusive, eu falei isso pro Calvin. Que é o seguinte, o Ronaldo, sabe o Ronaldo? Ronaldo, sim. Ronaldo tecladista? O Ronaldo falou pra mim, eu era moleque. Ele falou assim, cara, foi uns americanos, um coral na igreja do meu primo, e o primo dele é americano. E ele falou, eu tenho a fita. Que eles gravaram com aquela parada que era, colocava a fita dentro do... Uhum. E eles gravaram aquilo. E ele falou assim, cara, olha só que benção. E eu tenho essa fita, você quer? E era o mesmo show do John Pequi. Sabe esse show que tem hoje que os caras fazem nos Estados Unidos? Sim, sim, sim. Só que com o Calvin e o Big Moo. E ele me deu essa fita, cara. Gente, Big ele me deu Moon, essa fita. Véio. E essa fita, sabe onde ela tá? Guardada aqui em casa até hoje. Sério, cara? Sério. E eu mostrei essa fita pro Calvin. Falei, mano, essa fita aqui é você tocando moleque. Olha que legal isso. Caramba, mas assim, mas ele tinha quantos anos, cara? Cara, ele era novinho, cara. Acho que ele tinha uns 20 anos. Meu, esse cara, bicho. Esse tinha cara uns 20 anos. Ele é genial. Não, tem vários bateras, assim, gringo que a gente pode falar, mas ele é muito genial. É, o Calvin, ele representa esse lance da igreja, né? A batera, porque dentro dessa história, eu até sempre adoro falar sobre isso, tem vários caras, né? Então, se você pegar, por exemplo, ontem, Brian Fraser Moore, Gerald Hayward, na minha visão, são os caras, e Gordon Campbell, esses três bateras, eles lá atrás foram os caras que eram da igreja e começaram a tocar no secular. Então, aquilo que hoje tem gente transitando aqui no Brasil, os caras fizeram isso lá nos anos 90. Então, eles começaram a fazer isso. E aí, vem vários outros caras depois. Só que o Calvin era o cara que gravava tudo. É até hoje. Não, até hoje, ele grava... Né? Ele é tipo... né? Ele grava todos os álbuns e tudo mais. E é da igreja. E ele gravava os gospel. Então, ele e o Big Moo... Teve uma fase do Big Moo que você assistiu o DVD do All Gospel. Tipo... Cara, todas as músicas. O trampo do Marvin Sapp. O trampo daquela música que vai subindo. Ah, que inclusive o cantor é a cara do Calvin. Pode crer. Esqueci o nome dele agora. Mas era tudo ele, cara. Então esses caras fizeram história na música gospel. Nossa, né? Muito, né, meu? Fizeram história na música gospel. E assim, né, bicho? E o que você vê com isso? É que esse lance que tá falando de identidade. Cara, é porque... A gente consegue ver isso mais no americano, porque no Brasil, cara, a gente é muito rico de ritmo, né? Verdade, verdade. Então aqui é muito fácil você ter várias referências. Várias vertentes. Várias vertentes pra vários estilos que você quer. Mas, bicho, os Estados Unidos é muito louco, porque assim, cara, os caras tocam gospel. Pô, cara, você vê um monte de batera tocando e cada um tem o seu lance, tem assim, seu lance, cara. Tem seu lance. E o respeito de cada um, tipo, pô, meu... Pô, um cara que eu vejo direto, gosto muito do som dele hoje é o Clemons, né? Clemons. Sim, adoro ele. Eu achei ele muito, desde quando ele era menor, que ele fazia lá no Marvin Sapien, às Marvin vezes, né? Marvin Sapien, Ele, quando o Calvin teve problemas, ele ficou com um sub lá. Cara, ele e o Brent Easton, esses dois caras. Nossa, não, Brent também é... Esses dois caras, é demais. Igreja total, ele total. Tocando. Batalha do Rick Dillard. Sim, sim. E o Clemons é de Chicago. Chicago. Ele é de Chicago. E Chicago tem essa onda. Não, tem uns caras muito monstros, muitos, né, bateras. Agora, o Varo é de o lá. Varo, o Rex. Rex. Nossa, não. O Rex, é. O aí, Rex. Aí. Então, a gente tá falando aí, você vê, tem um DVD, cara. Tem um DVD do Rick Dillard, que é um DVD que eles estão todos de preto. Esse DVD é o Calvin que grava. Aí, tipo, tem um moleque que toca uma música. E é o Rex. Não, esse daí eu nunca vi, cara. É sério? Rex. Aí, tipo assim, tá o Calvin lá, o Calvin já, tipo... Já aí vem o Rex tocar uma música só, tá ligado? Tipo aquelas histórias que apareceram no Praise, tá ligado? Tipo, vamos... Tem um batera aí e tal, aí era o Rex. E o Rex, dentro desse... Porque a gente fala, é tão louco. O R&B, quando a gente fala de Black Music, eu até falei isso com o Ed na live. Cara, é uma vertente, assim, tipo, muito grande. Porque você pega, por exemplo, o Calvin... Que toca tudo hoje, é o batera do Isley Brothers. Sim, coisa sim. É, não, cara, ele é outro cara tocando. Diretor, né? Musical. É, então. Tal, chefe da parada. E aí você vê o Calvin. E ele tem esse rolê da igreja, que ele gravou com muita gente. Mas ele tocou com o R. Kelly, tocou com esses caras. Mas aí você vê o Rex. O Rex, ele começou... Eu lembro desse lance da primeira vez que eu vi, porque como eu
né? Eu vi o Rex tocando ali, cara, no Rick Diddy. Mano, quem é esse cara? Tá tocando junto com o Calvin. Cara, eu nunca vi tocando, nem sabia desse dessa DVD. Parada ali aí, ó. Desse DVD. Caramba. Aí eu vi o Rex ali e falei, peraí. Aí comecei a meio que acompanhar ele. Então, quando acontecia, parecia um trampo, eu falei, mano, eu sei quem é esse batera. E eu lembro que a primeira vez que eu vi, depois, a segunda vez que eu vi o Rex, foi no DVD da Mary J. Blige. Log Live. É. Que era aquele do elevador, né? Esse aí. Eu olhei e falei, mano, esse batera é o Rex. Cara. Que é o mesmo batera do Rick Dillard. E aí eu descobri que, assim, João, é uma loucura. É, eu comecei a viajar muito para os Estados Unidos e quando você vai para os Estados Unidos, por exemplo, eu não sabia que, tipo, qual é a distância de Orlando para Los Angeles. Aí um dia eu fui fazer esse voo, era 6 horas de avião. Cara. Falei, mano, então você começa a entender mais o lugar e entender mais da música, dos lugares, do mesmo jeito que a gente tem aqui. Sim. E o que foi muito legal foi isso, eu entendi o lance de Chicago. Chicago é a terra do Earth, Wind & Fire, né? Sim, a terra sim. Desses caras. E o Rex, ele já colou ali pra Mary J. Blige. E quem era o batera da Mary J. Blige era o Gerald Hayward. Sim. Né? Que até gravou aquele DVD. O DVD, como chamava? Letter. Isso. Letter. Como chamava aquele DVD, cara? Hip Hop Soul. Hip Hop Soul. Aqui esse nome, né? Esse nome. E você sabe que o Gerald, ele ficou cheio de trabalho uma época. Chris ele Brown, tocava com o Chris Brown, um monte de coisa. E ele é diretor musical da Mary J. Blige, inclusive. E aí, você sabe que ele que colocou o Aaron Spears na parada. Você sabia disso? Olha, eu não sabia dessa parada, não. O Aaron Spears, ele não... Ele era funcionário de uma empresa e ele tocava numa banda chamada Gideon Band. Sim. E ele é amigo dos caras. E aí, o Gerald sempre foi muito influente com os artistas. Ele sempre teve esse conhecimento. Desde porque Black ele, Street, né? Ele, o Brian Fraser Moore, esses caras já tinham muito esse rolê de trabalhar com os artistas. Então, por exemplo, Brian Fraser Moore tinha feito a turnê. Mano, o Brian Fraser Moore fez a turnê com a Janet Jackson lá atrás, com a Madonna. Tipo, é miliano. Cristina Aguilera. Cristina Aguilera, miliano. Então, quando ele foi tocar, quando eles começaram a fazer esse trabalho com um monte de artista, aí rolou essa questão do Gerald, tipo assim, tá super bem requisitado por todo mundo. E aí o Usher tava atrás de um batera. Quem já tinha tocado com o Usher tinha sido o Brian Fraser Moore primeiro. Big e Mike. Segundo, o Big Mike Clemons. Nossa, que é incrível. É animal, 701. Nossa, é incrível. E aí o Usher queria outro batera. E ele queria o Gerald. E aí eles pegaram e abriram uma inscrição e colocaram 100 bateras pro... Eu não coloco essa história, bateras, né? 100 bateras, bicho. Quem me contou a história foi o Aaron. Colocaram ele pra, tipo assim... 100 bateras pra achar um batera. Só que é louco isso, porque às vezes vem um batera e lembra muito o outro. Aí o cara falava, não, esse não. Aí um dia eles estavam no hotel e aí o Gerald falou assim, preciso te mostrar um cara. Falou, poxa, e mostrou o vídeo do Aaron Spears. Ele falou, esse batera aí. E aí ele entrou, só que ele entrou na banda, ele entrou na gig, ele trabalhava em outro lance. E aí ele entrou na gig... E ele sempre tocou muito, né? E ele tem a identidade, que a gente tá falando de identidade aqui, tem que lançar. Ele entrou na banda, e aí eu lembro, o Aaron Spears me contou que ele disse assim, eu quero o groove de um batera, tipo do... Quero um groove de um batera, que você seja o groove dele, e também é o groove de um batera, com a firmeza de outro. Ele montou um lance, ele falou uma referência pra ele assim, e ele já tinha escutado muito isso. Então, e foi muito legal que esse lance ele me falou. E olha só que viagem. Ele disse assim que quando ele entrou na banda e ele viu o Natural, o guitarra, ele não sabia que era o Natural que tinha gravado a Kimbrel. Caramba, ele não sabia. É, o Natural gravou Kimbrel e ele não sabia. E eu lembro, ele falou que ficou assustado com isso tudo. Mas então assim, olha só como são as coisas, cara. E olha só como nessa história a gente vê a riqueza de um ajudar o outro, cara. Na verdade, música... De um ajudar o outro. É que eu sempre falo pra minha esposa, né? Cara, música não tem currículo, cara. Música é contato, bicho. Exatamente. Você entra em gig de parceiro, é indicação. Quem ajuda músico é músico. Nunca vai ser seu vizinho e vai falar, rapaz, tá precisando de um batera. A banda do Rodrigo, tomei um café com ele hoje na padaria, precisando de um batera. Nunca vai ser seu vizinho. Quem vai te indicar é um músico, cara. Então, se você é músico, história louca. Caramba, mano. E se você é músico e você quer chegar em algum lugar, não sai falando mal dos músicos, acabando... Querendo o lugar do próximo. Parceria. Se você é músico, você tem que ser parceiro dos caras. Espera a sua vez. Espera a sua vez. Vai chegar. Espera a sua vez. Quem dá rodo no outro pra crescer, quem dá rodo
Leva rodo. Não, não sai do chão. Vou te falar, não sai do chão. Vai ver deitado, bicho. A plantação na nossa vida é uma das coisas mais importantes. Nossa, e que, infelizmente, as pessoas elas não entendem. Que tudo que ela planta, ela colhe. Não, mas é muito louco essa história aí, bicho. E aí você vê isso, que louco, cara. E assim, cara, tipo, DVD do Usher, marcou minha vida, 8701. Depois, eu primeiro conheci com o Big Mike, pra depois conhecer o primeiro que era com o Brian, que era animal. Cada bateria numa identidade, tocando muito. Quando chegou esse de Porto Rico, que era com o Aaron Spears, cara, eu fazia aula com o Bambam nessa época. Porra, e o Bambam falava muito pra mim esse lance de acentuação. E, cara, era muito difícil pra eu entender esse lance, assim, que ele é um cara muito à frente, né, mano, no que ele não, passa. Não, sempre pra frente. E, cara, quando super eu vi o Aaron Spears fazendo uns lances, bicho, eu lembrava das acentuações, porque eram os hi-hat que apareceram no meio das viradas dele. Esse lance que hoje virou gospel shop, mas não era gospel shop, não tem esse lance, cara. Eu já vi os caras falando, pô, lance gospel shop, mas, bicho... É, parecia que a escola que você tá falando é uma escola mais velha. Se você vê o Gordon tocando com o Earth and Fire, você vai falar assim, peraí, o que, que é isso? Entendeu? Que exatamente. Eu já vinha... Olha só que louco. Eu ouvia o Earth ouvindo o Lenny White, nossa, que é o batera irmão do Maurice White. Aí depois veio o Sonny Emery. Aí, não. Se você for ouvir todos aqueles áudios antigos, era o Lenny White. Aí depois veio o Sonny Emery. E o Sonny Emery era um batera que performático. Tinha os solos dele e tal. Depois que... Eu, assim, eu vou te falar. O Gordon, cara, é um irmão meu, assim. O Gordon veio aqui em casa, aqui. É, putz, cara, um cara que me ajudou demais nos Estados Unidos, até hoje, assim. Caramba, que louco. E ele... E ele, quando eu vi o vídeo do Earth, que era um vídeo que você já viu. É um... Que ele já tem aquele lance de tocar no Japão, aquelas DVDs do Earth. Aí tinha um DVD, João, que era... A gente fala DVD, a gente tá velho, né? Putz. Você vê quando você está pra trás, né? DVD. É. E aí quando tinha um, que na verdade não era DVD, era VHS é, ainda, tá, né? Tá, mas você modernizou. Bom, o DVD eu ainda tô puxando pra cá. Você tá moderno o DVD, se for ver. Quando rolou esse lance, era um vídeo, cara, que era um programa de televisão. O pessoal ligava? Que o pessoal ligava. Assim, toca aí. Toca. Sei lá, toca Let's Groove. Tss, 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 tudo. E ele canhoto da mão, eu sou canhoto. Não, é. Então eu vi ele tocando, falei, pera aí, bicho. Achei. E aí eu lembro. Mas eu lembro que quando você vê uma banda e um batera diferente, você fala, ai meu Deus. Só que ele já tinha essa coisa do gospel, que o Sonny e o Lenny White são de outra geração. Sim. Inclusive, o Sonny Emery está tocando na banda do Eric Clapton. Ah, louco. Né? É. Ele e o Steve Gadd junto. Imagina. É elite total, não, né? Não. E aí, o que aconteceu? Aí, eu fui ver ele tocar. Mano, que sensação maravilhosa. Porque ele já tinha essa coisa de fazer mais as frases. Que, na verdade, o que é quando a pessoa ela fala isso? Eu quero muito entender o que a pessoa quer dizer. Que a pessoa pode estar falando assim, que você é gospel shop, você está te chamando de barulhento. Sim. Porque, bicho... Ela pode estar te chamando de sujo, ela pode estar te xingando. Exatamente. Mas dependendo do que ela está pensando, ela está te elogiando. Cara, é um lance muito louco isso daí, né? Porque, você percebe isso aí, né? Os caras inventaram um estilo e, pô, eu fui no workshop do Tony Royster. Aí um cara perguntou pra ele, meu, mas você que lá gospel shops? Aí o cara ia falar assim, bicho, gospel shops não existe. Gospel shops era um site. É um site? Que tipo, mano, que postava o vídeo dos caras, assim, tocando. Tem nada a ver, sabe? E aqui virou um lance de gospel shop. Bicho, eu acho que toda técnica é legal, mas, pô, eu não gostaria de ser rotulado como um baterista de gospel shop. Pior tá que ligado? As pessoas me rotulam disso. Tipo, cara, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Rotulam disso, cara. E eu é o que eu falei, dependendo de quem falar isso, é maravilhoso, mas dependendo de quem falar, porque o que acontece? Quando a gente fala de bateria, a gente tá falando de uma cultura, cara. Bateria não é. Bateria é uma cultura. É. E quando a gente tá falando disso, essa questão. É, pra mim, mano, eu vou te falar um lance aqui agora na minha cabeça que é muito simples. O que é essa visão que a pessoa fala de gospel shops? O gospel shops, na verdade, esse estilo é um estilo que, na verdade, ele vem com uma nova versão da batera. Sim. Com frases, com um bumbo no meio. É. Porque se você for olhar antigamente, as frases eram só as mãos. Hoje em dia, que é o que esses caras começaram a fazer, o Brian, o Gerald,
o Gordon, esses bateras aí, que é o que... Se você for olhar assim, de onde eles vieram, se você falar, mas peraí, esses caras fizeram isso aí, eles se inspiraram no Joe Smith. Sim, que sim, eu conheci sim. ele nos Estados Unidos também. Sério, cara? Conheci ele tocando ao vivo, batera, depois ele levantou, tocou baixo demais. E, inclusive, tive o prazer de tocar num culto memorial pra ele. Cara, eu vi uma vez um vídeo seu que você tava num lance. Putz, era esse lance, tava cara. Tava o Nissan. Esse dia eu ia morrer, cara. Bicho, tava uma galera assim, cara. Eu vou te falar. Nesse dia eu quase tive um quando eu vi esse lance, eu pensei, mano, é isso. Tipo assim, você tava representando, velho. Tá não, eu queria... Ali você tava representando, não tava me representando, você cara. Tá porque aquilo ali... Pô, bicho, tem cara que nem sabe que é aquele cara. Nem sabe o que tá acontecendo. Mas, bicho, ali tinha tanto... Mano, era tanta influência tanta junto influência, ali, cara. Tá pelo menos pra gente da nossa... Do que a gente tá falando. Vou te contar essa história, então. Cara, era animal, essa cara. Hora. Pô, teve histórias pra caramba. Eu vi todos não, várias vezes, cara. Foi o seguinte, João. Eu, quando comecei a ir pros Estados Unidos... E tal, apareceu, surgiu a oportunidade. Eu conheci muita gente. E eu comecei e quando eu vi alguém, eu conheci a história e eu sabia o álbum que o cara tocou. Quem não é aquele lance? Então, por exemplo, eu olho pro Rex, eu lembro do DVD do Rex. Eu olho pro Chris Davis e já me vem. Olha só que louco. Quando eu olho pro Chris Davis, muita gente olha pro Chris Davis e vê o lance dele. Esse lance aí. Mas quando eu olho pra ele, eu lembro do Gerald... Qual o nome mesmo? Kenny Garrett. Nossa, que é um DVD que tinha chamado Cassino Light, que ele tocava jazz pra caramba. Mais moderno, tocava jazz. E ele era a batera do Meat Condition, cara. Nossa! Tipo, Chris David, tipo, outro cara. Depois que ele virou aquele lance ali. Então, assim, quando você tem esse rolê, você vai conhecendo os caras, mas assim, você vai vendo os caras. História, então né? Eu ficava olhando assim, porque eu respirei muito isso no Brasil. Ficava olhando, mano, olha esse cara, aquele ali. E o Rex foi o cara que a primeira vez foi pros Estados Unidos. A minha esposa, a Jéssica, a gente passou assistindo, mano, vídeo pra caramba vendo isso. Então ela pegou e ficava aqui vendo isso aí. O que que aconteceu? Quando eu fui pros Estados Unidos a primeira vez, eu fui tocar na Nana, não sabia o que era, fui tocar tal. A marca que me levou, né, que era o Eduardo Prato, na época que era Soltone. Cara, o que aconteceu? Aí o ex passou e falou, mano, eu te conheço. E eu louco pra, tipo, falar com ele. E a Jéssica falou, meu, o Iron Spirit passou aqui também agora. Eu falei, como assim? E aí, eu falei, na minha cabeça, igual você falou que o cara falou que você toca bem, eu falei, esse cara me conhece. Meio que japonês, falou, mano, eu não falo sua língua, no speak, disso aqui, tipo assim, sou de outro lugar do Brasil. Eu falei, sim, é assim. Ele fez assim, você é canhoto. E aí, esse cara, assim, em um minuto, como os Estados Unidos é muito assim, que é exemplo pra gente, em um minuto eu tava conversando com ele, passou o Chris David, Chris, from Brazil, falou, mano, esse batalha do Brasil, o Aaron. E começou a falar com os caras, tava, mano, esse batalha é aquela do Brasil e tal. Ah, você tirou uma foto com esses caras. Eu fiquei tipo assim. Eu vi isso. E daí. A partir disso, com essa conexão nunca mais acabou. Com os músicos, com o André Gaucher, com o Donald, com os caras, com o Gordon. Esses caras todos, eu nunca mais acabou esse relacionamento, essa amizade com eles. Caramba, que animal. E aí, depois de muitos anos, isso aí foi no começo dos 2012, se eu não me engano, 2013. Depois de muito tempo, eu tava nos Estados Unidos, mas eu já tava com amizade com os caras. E o André Gaucher dirigiu meu DVD, mano. Nossa. Tipo assim, que é um doutor, né, da música gospel, da música. Tocou com o Michael Jackson, com o Prince, com todo mundo, com a Chaka Khan. E aí, ele falou pra mim, falou assim, mano, vai hoje às 7 horas nesse endereço aqui. E ele pegou e me mandou um endereço pro SMS, que é lá o que fala é o SMS. Né? É um lance pra você tocar. Eu fui, tipo, legal. Bora lá, né? Fui lá. Pô, legal. Tá. Eu tava com um amigo meu, Heron, um abraço pro Heron aí. De lá de Portugal. E o Heron, pô, parceiro também, batera. Fui, parei meu carro assim. Mano, eu parei o carro. Aí fiquei parado, porque eu cheguei antes. Com medo de atrasar, cheguei antes. Quando eu parei o carro, eu olhei no meu retrovisor. Mano, que lá os carros não são filmados, como aqui é. Tava o Calvin no volante e o Robert Sputch do lado. Mano, eu olhei assim. Eu conheço eles, já troquei ideia com eles. Mas assim, vou te falar. Pra mim nunca é, tipo... Eu acho legal isso. Por mais que seja, a gente evoluiu, cresceu, muita coisa aconteceu, mas eu quero continuar sendo menino, tá ligado? Ah, eu legal. Respeito, eu falo isso em relação a não chegar perto do cara e o cara não conseguir respirar atrás de mim. Mas eu digo em relação a respeito, não, tipo né, assim, mano? Cara, só um adendo que você tá falando, isso é muito importante. Às vezes, bicho, é porque você tá pisando no mesmo
você tá no mesmo degrau que o cara conversando, que você tá no mesmo nível. Bicho. É, não, exatamente. A história do cara. A história, bicho, do cara, você tá louco? É, você tem que. Você tá, mano, louco. Você pode estar ali junto, e você, cara, tem o cara noção te mirar. E você chegar aí e falar assim, pô, bicho, que legal que esse cara me admira, mas, mano, ele é o cara. Você não tá entendendo. Tipo, né, isso é muito louco, bicho. E essa época, eu trabalhava com uma marca de bag, e eu tava com os bags, e eu entreguei um bag pro Gordon, pro Brian Frazemur, pro batera do Bruno Mars, esqueci o nome dele agora, me sumiu aqui agora, pro Calvin e pro Robert Spott. E aí eu já tinha falado com eles, Nanã. Aí eles me viram no carro, eles vieram, e aí, mano, beleza? Pô, aquele lance da bolsa tá aí? Falei, tá aqui, cara. Aí dei a bolsa pra eles, o Calvin ficou com a bolsa, andando uma semana com a bolsa. Aí eu entrei na igreja, mas eu já entrei assustado, porque na minha cabeça eu falei assim, mano, eu vou tocar no lance, esses caras vieram aqui, o André me chamou. Quando eu entrei na igreja, é a igreja que o Nissan é pastor. Ah, ele é pastor, cara, de uma igreja. E o Clemens é batera dessa igreja. Nossa. Batera dessa igreja. Aí eu entrei lá, e aí tava tipo assim, bicho, uma comitiva de músicos assim. Eu entrei e falei, caramba. E o Percy Bates, tá falando daquela que produziu meu DVD. Cara, aí começou eu conectado com aquilo ali, né? O Azaf, o Ard, o Iron Leslie, mano, pensa num negócio. Aí eu entrei, aí tava o Jeff Davis. Jeff Davis, assim como o Joe Smith, João, ele é também um precursor desses bateras. Quem é o Jeff Davis? Assim como o Joe Smith, ele começou esse lance e ele inspirou o Gerald, o Brian. Nossa, é tipo o assim. O Calvin e o Gordon, esses caras lá de trás. Ele inspirou esses caras. Pai, né? Só que nos Estados Unidos, inclusive esse prato que tá aqui, o Aaron Spears me deu esse prato aqui. Que louco, velho. Ele foi no workshop lá e me entregou. E aí, mano, ele inspirou esses caras. E aí o Jeff Davis tava sentado, ele era bem grandão assim, ele tava sentado num banco sozinho, mano. Muito grande, eu tô te falando de América, assim. Mano, ele sentado assim, cara, tal. E aí o Andrew Gauthier me levou lá, tipo assim, como se fosse pedir uma benção pro cara, você acredita? Jeff, esse aqui é meu amigo do Brasil, batera, ele também, pô, é dessa onda, te respeita demais. E eu já conheci o Jeff Davis de miliano. Nossa, bicho. Cara, eu peguei na mão dele assim, falei, mano, tô um rato daqui, não sei o quê. E todos os bateras que entravam, dá vontade de chorar, todos os bateras que entravam, João, eles reverenciavam esse cara, mano. Puxa. Mas não é um bagulho de pagar pau, não, de... Não, pô, não, véi, fala, véi, tira selfie comigo. Respeito. É tipo, né, assim, mano. E os caras que estavam lá, todo mundo, gente muito grande. Nossa, cara, e o Robert Spott. Aí eu sentei na igreja e falei, mano, o que vai acontecer aqui? Meu Deus. E aí a banda era o Andrew Gauthier, diretor musical. Que ele já é diretor musical. Ele dirigiu meu DVD, mas ele assim, onde ele tá, é diretor musical? Chegou, mano, você sabia que a primeira vez que a Beyoncé foi cantar com o Destiny Child na TV, se você tem no YouTube, o diretor musical era ele. Com o microfone. Tum, tum, tum. Legal isso, né? Nossa, ele é demais. Que animal isso, velho. Aquele DVD da Destiny Child de Houston. Não, aquele lá já tava... É o Big Moo. É, o Big Moo ali, né? Quando a primeira vez que ela apareceu na televisão, era o Andrew Gauthier dirigindo. Meu Deus, cara. Então, assim, é legal porque eu acompanho isso, né? E você também acompanha isso. Nossa, bicho, é muito louco. Mano, aí o que aconteceu? O que aconteceu? Aí ele falou, você vai tocar aqui nesse lance, cara. Falou assim, então vamos sentar os músicos aqui. Mano, eu diante de Deus, sentou eu, tava do meu lado o Calvin, o Gordon, o Robert Spott, o Nissan Stewart, o Ted Campbell. Mano. Bicho, aí eu peguei e falei, mano, que e os tecladistas maravilhosos. Não, aqui, mano, você lembra daquele guitarrista que eu esqueci o nome dele, Canhoto? Que toca os DVDs do Fred antigo. Negão, miliano. Ele não, é o guitarrista. Eu sei, mas eu não sei o nome dele. Os DVDs do Fred eu assisti todos. É, né? E eu tinha já, eu conhecia os caras. Conhecia cada um deles. Mas tá com aquela, naquela reunião, e aí eu fiquei assim, cara, tentando entender. E aquilo lá era o que? Eles entregaram um papel, um folder, com a foto do Joe Smith, dizendo o que ia acontecer. Aquilo lá era uma homenagem a Joe Smith. Então, juntou todos os músicos, aqueles músicos ali, e eu me senti assim, João. Eu, a hora que eu cheguei ali, eu não pensei assim, pá. Mano, eu sempre cheguei e falei, meu Deus, mano, onde eu tô, cara? Tá ligado? Eu olhando pra minha origem. E eu olhando que como compensa a gente se esforçar, tá ligado? Porque eu sempre, mano, passei minha vida toda... Mano, eu conhecia cada um daqueles caras ali, mano. Cada um, da história de cada um daqueles caras. Mas você vê, isso daí, cara, é o lance do quê? Né, mano? Não é querendo... Mas é a realidade, bicho. Não tem como você não falar disso.
Cara, é oração, bicho. É. Sua mãe falava pra você lá no começo, pronto, tá ligado? Pronto, pronto. Cara, a gente chega em lugares que você nunca imaginou, tá? Porque ninguém imaginou, que eu tô falando no começo, ninguém imaginou. Pô, você imaginou que você seria referência, bicho, na Inglaterra? Aonde? Mas quando eu te vi tocar, já imagina, mano, esse cara é muito grande tocando. A gente não tem noção do que a gente representa pra quem tá em volta. Verdade. Tá ligado? Então, assim... É muito louco isso, né? Bicho, eu sempre vou ter um respeito muito grande por você. Não porque você é um cara da hora. Não, mano, é porque a primeira vez que eu te vi tocar, aquilo me incentivou a estudar, velho. A tocar mais. Não... Sabe, esse cara... Você é louco, bicho. Quem, o cara que faz isso, mano, ele não quer. Ele não ama a música, tá ligado? Ele não tem amor no que ele pretende fazer, velho. É verdade. Então, pô, a sua mãe fala, a hora que... Mano, olha aí o que aconteceu, tá ligado? Então, quando eu te vi nessa parada, você tá contando os detalhes do lance. Eu só vi as histórias que você postou. Você viu daqui? Você mano, tá louco, eu quase morri esse dia. Bicho, que louco, cara. Eu vi todos esses caras aí, velho. Esses caras é genial. Não, foi incrível. Foi uma situação... E o Ed Brown, que também tinha tocado no meu DVD, também tocou teclado. Seu DVD é muito animal, né, velho? Tocou teclado. Então a banda era o Andrew Gaucher, o Ed Brown. Ah, e quem tava tocando baixo. Porque aí eram várias músicas. E a música que eu ia tocar era com aquele baixista, o marido da Mary, o Arlen Campbell. Mas a música você já sabia? Você já nada, conhecia? Tudo na hora. Os caras passando a música, você vai tocar essa. E aí como o André Gustavo falou, você vai tocar essa, o Calvin vai tocar essa. Só que o Calvin, assim, foi um negócio muito louco, porque tocou todo mundo no evento e tal. E o Calvin foi tocar, e o Calvin se emocionou. Mano, aí o Calvin começou a tocar, e no final tipo... Mano, ele começou a fazer um solo, assim. Mano, foi um negócio surreal. Ele e o Robert Sputt juntos. E eu comecei a ver aquela família, comecei a ver aquela reunião e o André Gaucher me inserindo naquilo, tá ligado? Eu comecei a ver aquilo e pensar, mano, mas e meu país, mano? Cara, os caras levantaram uma oferta, assim, ó, todo mundo dando uma grana e a família desse batera tava na frente. Eles deram toda a oferta pra esposa dele. Aí eu fiquei olhando aquilo ali, assim. Falei, mano, cara, podia ter isso. E você sabe que daí nasceu o projeto Origens. Nossa. Que eu gravei o projeto Kadosh, eu falei assim, mano, eu preciso fazer isso. Esses caras aqui, eu não preciso homenagear eles, porque a cultura do país deles, eles já são reverenciados, respeitados dentro do ambiente deles. Mas o meu país, mano, por que, que eu não pode, a gente não pode fazer isso pro Kadosh, pro Baal, pro Silas, pro Ted? Espera o pessoal morrer pra fazer. É, depois que morre, ainda dá um salve só, né? Dá um só. Posta aquela fotinho, né? Falei, não. E eu comecei a olhar aquilo ali e falar, mano, eu tenho que fazer isso aqui no Brasil. E aí fui daí, voltei pra Portugal, que eu morava em Portugal, né? Louco, falando pra Jéssica, fazer o projeto Origens, já demorou e tal. E já começamos a fazer. E gravamos aí o ano passado. Animal, esse projeto saiu. Fiz, eu vi Então, assim, o João, foi uma trajetória, é uma história muito louca, né, cara? Não, muito louca. E esse dia foi um dia, assim, extremamente emocionante pra mim. Eu fiz muita história. Eu lembro que eu até fiz uma história sentado. Mano, olha sentado do meu lado aqui. Olha esses caras aqui, não sei o quê. E eles, tipo assim, me tratando com muito respeito. E aí vem aquela história de você olhar assim, João. Tantas pessoas que ajudam a gente. Ajudam a gente... tipo assim, você vai conseguir. Mas tem muita gente que fala que não, você não vai conseguir. E às vezes a gente valoriza só que ajuda a gente, quem fala que você vai conseguir. Mas quem fala pra você que você não vai conseguir também tá te ajudando. É verdade. Sabia disso? De uma certa forma é um... Por quê? Talvez se todo mundo ficar bonitinho, vai. Às vezes você não vai. Tem que ter uns caras falando assim, não vai dar certo. Aí eu falo, peraí. E eu lembro que as pessoas falavam pra mim, Black Music, para. Para, você tá... Brasil, viajou. Cara. Brasil. Quem faz isso é só americano. E isso foi tão legal de ver o reconhecimento lá nos Estados Unidos desses caras. Pela misericórdia de Deus, sabe? Cara, não, mas é, o lance é isso daí, cara. A gente sempre reconhecer que não é nada é a gente, né? Não, mas aí eu olho pra isso. Assim, é muito eu olho louco, pra isso, mano, é muito louco, cara. Eu olho pra isso, tipo assim, quanto mais você vai, mais você vê o tanto que você é pequeno. Cara, assim, eu não lembro se você... Eu não sei se você vai lembrar disso. Essa é a forma certa de falar. Cara, mas teve um dia... Tipo assim, tem um lance, cara, tipo, você tem uma referência, a sua referência, às vezes, que você vê o cara no instrumento. Mas é bom a galera,
esse lance do podcast é legal pra você conhecer a pessoa. É. Você conhecer a história da pessoa. Tocar, o pessoal já viu a gente tocando. Tocar, beleza, bicho. E assim, o pessoal pode entrar no YouTube e ver, vai ter coisa, vai ter material. Tem conteúdo. Mas o lance de você saber, bicho, quem é a sua referência de verdade. Por quê? Às vezes, cara, você tem uma referência que o cara é um animal no instrumento, mas é uma pessoa horrível. Nossa, isso é baixo astral, né? Entendeu? Cara, e assim, entre várias referências, assim, teve um dia, cara, que a gente tava trocando uma ideia. E uma ideia, mano, um ensaio, assim, trocando uma... E um dia a gente tomou um estouro, assim. Eu não lembro se você lembra disso, faz muito tempo. Lembro. Lá no Copan. Eu lembro. Cara, aí eu, cara... Deram uma bronca em vocês. Não, em mim e você. Tava eu e você atrás da bateria conversando uma parada. E aí abraço ao meu amigo Estras Gala. Não foi ele. Não foi ele. Não foi ele. Dessa vez não foi. Foi o Bal. Foi o Bal. O Bal tava um monte de bronca. Ó, oh, rapaziada, silêncio, eu tô tocando. Eu lembro disso, cara. Aí eu ia falar. Bora bravo pra caramba. Eu ia falar uma parada e você. Eu não sei o que ia falar. Eu ia falar uma coisa tipo assim, tipo, não, mano, desculpa. Aí você falou assim. Mano, eu lembro. Você sabe todas as coisas, velho. Relaxa, mano. É. Eu lembro tipo, disso aí. Mas assim, bicho, a gente tomou um estouro, tipo assim, por isso que vocês não vão não sei o quê. Pá. Eu falei, mano, a gente não tá falando nada. Não, eu lembro, mas a gente levava muita bronca. É louco isso falar disso. E mas assim, e aí você pega aquilo e você fala, pô, bicho. Beleza, não precisava tomar esse estouro, mas também eu tô fazendo um lance errado no lugar errado. É, exatamente. Tem um lance, cara, de você entender. Você nunca ser vítima, tá ligado? Você não é vítima, cara. Verdade. Você tem que passar pelo que você tem que passar. É, é o que eu falo, cara. Bicho. Essas vezes você leva uma dessa daí e você fica mais esperto. Você fala, né? Aí você fala, não, pô, meu, caramba. Não, cara. Você não tem seu pai e sua mãe pra te... Cara, é você, mano. É o lance é o seguinte, aprende a falar menos. Verdade. Na hora que você não tem que falar, você não fala. Quando não pediu sua opinião, você não fica dá. Fica na moral. Cara, dois ouvidos e uma boca, você fica mil anos no mesmo lugar e não incomoda ninguém. É, não incomoda ninguém. Senta no seu instrumento, bicho, e dá o seu melhor. O seu melhor não é um monte de nota. Não. Se precisar, você dá um monte de nota. Se precisar, tem também, é. Mas, cara, o seu melhor é o que quem tá pagando quer. O que que o pessoal quer? Ela quer isso aqui. Entrega, bicho. Entrega o trabalho da forma que tem que ser feito. E, cara, e tudo vai dar certo. Mas, assim, a gente aprendeu de uma forma que foi as duras penas, cara. Verdade. Tipo, era difícil, né? Até pra você catar um material antigamente era difícil. Você mano. Tá louco. Era tudo uma luta, entendeu? Assim, então, cara, assim, pra quem hoje, né, meu, a gente já tá aí já numa caminhada. Pra quem tem hoje a oportunidade de ter um monte de coisa à disposição, inclusive, cara, esse podcast. Aproveita. Já pensou de um podcast assim? Nossa, meu cara, Deus. Eu tinha avançado muito. Ver os caras trocando ideia, porque, falando, contando história. Cara, eu vou te falar, na nossa época, os caras esperavam você quebrar a cara pra pôr outro no seu lugar. Os caras sabiam que ia dar ruim, mas ninguém te falava. Deixa ele lá, deixa ele não, lá. Não, deixa ele quebrar, meu, porque aí eu já, pô, já tenho um parceiro aí no esquema. É, assim, cara. Infelizmente. Mas a vida é assim, tá ligado? Então você tem que ser esperto. Certo, meu. Tem um lance de você. Cara, o que for seu vai chegar até você. Verdade. O que Deus tiver de promessa na sua vida, eu acredito muito nisso, cara. Porque eu nunca tive intenção de, pô, cara, de tocar fora da cidade de Tiradentes, bicho. Entendeu? Quando eu comecei a estudar e comecei. Esse dia eu tava na França fazendo culto. Pô, olha isso aí, pessoal. Bicho, um dia você tá, mano, você, pô, você tirou o passaporte e você tá nos Estados Unidos. Cara, eu lembro que o dia que eu desembarquei em Miami. Cara, quando você sai pra fora do aeroporto, cara, eu olhei e eu vi Deus. É, cara. De verdade, não tô mentindo. Eu vi Deus, porque pra gente é o seguinte, antigamente. Cara, Deus é uma pessoa humilde. É humilde aquela pessoa que é quebradaça, vive duro, com roupa zoada, mas tá sempre orando. Cara, Deus não tá fora de um... Tipo assim, Deus tá sempre ali na igrejinha humilde só, tá ligado? Era muito pregado isso antigamente. E, cara, um dia, cara, eu vi uma promessa de Deus na minha vida quando eu desembarquei em Miami, cara. Pô, sai pra fora do aeroporto, tudo lindo. Você tá ligado, é animal. Você descalço, né? Cara, tudo lindo. Eu falei, cara, a primeira coisa que eu entrei. Eu não curto muito esse lance, tá ligado? Mas eu tive que fazer assim. Cara, eu entrei no banheiro. Cara, e tipo, postei, mano, um lance assim. Tipo, fiz uma postagem falando exatamente disso. Da promessa que Deus fez pra mim, quando muito eu nem acreditava sério. Nisso. Muito top. Só que eu entendo que Deus não tem Instagram, então não adianta você postar no Instagram e, tipo, seu coração não ser grato, tá ligado? É verdade. Mas naquele momento, Deus viu a intenção do meu coração quando eu falei certeza, aquilo, tá ligado? Com bicho? Certeza. E, cara, eu sou muito grato. A sinceridade do nosso coração, ele tá vendo. Eu sou tudo. Muito grato. E, cara, depois a gente. Pô, depois eu fui pra Paris, cara. Eu nem queria ir pra Paris, é uma história muito louca. Eu não tava nem afim de ir, assim. Cara, quando eu cheguei em Paris, bicho, que lugar
Maravilhoso, cara, né? Cara, em tudo que você vai, tudo que acontece, assim, a gente vê Deus. Eu vou morrer falando isso, cara. Amanhã, se pintar um outro trampo pra mim que vai me levar pro Japão, pro fim do mundo. Cara, eu sei que pelas minhas forças, eu não saio da cozinha da minha casa e chego no quarto. Verdade. Então eu sou muito grato mesmo, assim, ao que Deus fez. Cara, é isso aí, bicho. E, cara, eu sei que Deus ama com um coração grato. Bicho. Ah, isso aí. Porque a gente ama, bicho. É, pô, a gente gosta de uma pessoa que é, tipo, grata. É, não um cara que vai ficar te lambendo. É, um cara é porque que a gente vai... sabe o ponto, né? Pô, bom, só um assim, né? Pô, tô falando pra caramba de aquela versão. Mas eu vou ter que não, falar tá isso. Não, tudo certo, pô. Cara, eu tive muita deficiência, como todo mundo teve, até chegar uma marca e te dar uma moral, te dar um prato, cara, te fortalecer. Você tem muita deficiência de comprar equipamento, né? Porque tudo, pô, você ganha 50 conto e o prato é 900. Quantos trampos de 50 você tem que fazer pra comprar um prato? Já rachou de 900. Já emprestado já rachou. Você tem... Já acabou. É. Então, assim, cara, hoje em dia, tem muitas vezes... Eu tenho a marca aqui, porque eu curto o som e tal, uso já há uns 4 anos. Cara, mas tem dia que eu ia tocar num lugar e eu vi uns caras tocando, cara, com uns pratos que não tinha condições, assim. Cara, eu cansei de fazer isso. Não foi nenhuma nem duas vezes. E eu falei pros caras, mano, não posta. Conta pra ninguém. Mano, é pra você. Eu tirava um prato, tipo, terminava de tocar e os caras ficavam pra ver. Só que eu vi os caras tocando antes. Eu sempre fiquei pra ver alguns caras tocando antes porque eu sempre achei legal. Porque às vezes os caras têm uma impressão que você é mala pra caramba e nem nada a ver. E, mano, eu ficava pra ver. O cara tava com um prato ruim, velho. Aí eu acabava de tocar, chamava o cara, ele, pô, Cedric, sou seu fã, mano. Falei, se liga, que fã, velho. Não, cola aí e tal. Aí ele, pô, não sei o que, o cara, mano, esses caras aqui, eu fiz isso, nunca me pediu nada. Falei, ô, bicho, o que você tava tocando aí e tal? É, tô tocando, então, né? Ô, bicho, pega esse prato aqui, ó. Leva aí, mano. Pô, os caras choravam, tipo, pô, cara, é sério? Falei, não, mano, é sério, bicho, leva pra você. Tá na mesma correria, tô vendo que você tá não corre aí, cara. Você tá sem equipamento, mano, você precisa de ter isso aí. Um dia eu dei um par de baqueta pra um cara, eu fui tocar no lugar... Deu um par de baqueta pro cara. O cara ficou chorando, mano. O cara falou assim, mano, eu tinha mais 4 trampos pra fazer ainda essa noite. Não tinha baqueta. Cara, eu tava com um par de baqueta que quebrou hoje à tarde. Cara, eu colei, mano. Essa baqueta tá com super bonder aqui, velho. Não tinha... Mano, tô sem grana. Aí você fala... Cara, é tipo assim, você acha que isso aí é, tipo, por acaso? A gente é canal, cara. Mesmo que a gente recebeu, a gente tem que passar. Com certeza. É aquele lance da gente... Lógico, eu também. Pô, você tem 10 mil caixas. Você não tem obrigado a dar a caixa pros outros, não é mas isso. Mas eu também já fiz. E eu acho isso Mas importante. É um lance do coração. Porque é lá importante. No começo, já fizeram isso pra mim. Verdade. Cara, quando eu comecei a estudar... Alguém te ajudou, né? Um cara falou assim pra mim... Mano, eu tinha uma baqueta da Vic Firth, surrada. O meu bag de baqueta, bicho, era um saco de partitura. E eu carregava isso pra cima e pra baixo. E não tinha mais nada. E quando eu entrei na Renascer, tipo assim, mano, você tinha que levar sua caixa, seu pedal e seus pratos. Ué. E comecei a tocar, mano, aí comecei a tocar com uma banda que era do Bom Retiro, da Assembleia de Deus do Bom Retiro. E o vocalista, cara, ele tinha uns equipos, mano. Aí ele olhou pra mim e falou assim, porra, ô gordo, cara, eu te falo uma parada, cara, fala aí. Ele, cara, eu tenho um lance lá em casa que eu vou trazer pra você. Falei, beleza, legal. Tipo, mas nem sabia o que era. Também nem perguntei, vai trazer um afinador, né? Uma chavinha. Só do cara vai placa. Trazer pra mim, já tá não. Legal. Exatamente. Independente do que for. Cara, ele chegou no ensaio com uma caixa da Yamaha Stage Custom, na época. Chegou com uns pratos B8, Sebel, o kit completinho e um pedal duplo da Pirma. E chegou e falou assim, ó, mano, cara, é pra você. Isso é Nossa. Seu. Você pode ficar, cara, se você quiser sair da banda amanhã, você pode sair, isso não tem nada a ver com você continuar aqui. Só vou te pedir uma coisa, mano. Um dia, cara, você vai ter condições de fazer isso por alguém, mano. Não deixa de fazer, velho. Cara, esse dia eu cheguei na minha casa, velho, que eu quase dormi abraçado com os equipamentos, sim. Tá ligado? É, você vê, né? O valor que você dá. Só né, que eu cara? Nunca esqueci disso, bicho. Eu nunca esqueci disso. E um dia... Então, um dia eu comecei a fazer isso. Então, eu sempre faço isso. Sempre que tem uma oportunidade, cara, eu vejo que eu tenho condições de... E que Deus toca no meu coração, obviamente. Cara, eu sempre faço um corre pra alguém porque eu acho que é muito importante você... Sim. Que você falou, mano, nada disso é nosso, sabe? É tudo... A gente é responsável por isso. Verdade. Pelo que você tem. Você tem uma responsabilidade, mas nada disso é nosso. Então, bicho, eu acho que é pra esses caras que estão, né, meu... Rapaziada nova. Tá no corre aí. Você quer ser influencer? Você quer ser um cara que vai influenciar, bicho? Cara, é legal. Mas seja um cara que abençoa, cara. Verdade. Independente da sua religião, cara. Do que você acredita ou não acredita. Coração bom e coração Exatamente. Bom. Exatamente.
E plantar coisas boas, plantar, né, coisas isso boas. É muito bom. No resumo, é isso daí, bicho. Pô, João, bicho, assim, nem sei como te agradecer por esse tempo, cara, aqui. Animal, prazer exato. A gente ficaria mais umas duas horas de boa, né? Te agradecer de coração, te parabenizar pelo seu trabalho. Obrigado, velho. É, eu acho que, obviamente, o trabalho é incrível, você é um super batera. Obrigado. Cara, mas eu olhar você tipo um moleque um dia e hoje ver você pai de família, pô, né? Bicho. Cara, isso é muito legal. É legal bem mesmo. Sucedido, né? Bem sucedido, trabalhando aí, fazendo esse monte de projeto. Hoje não tá mais jogando com o Rodriguinho, né? Não, acabou não, de sair agora. Acabei de sair, saí em dezembro. Você agora, tá trabalhando com um novo artista agora? Tô com um artista novo lá, com produção do nosso amigo, do Borges. Que legal. Você sabe como é que é lá, é tenso, né? É uma correria. É um... Dudu sabe o que ele quer, né? Exatamente. E é uma grande escola também. Cara, assim... Eu aprendi muito com o Dudu, sou muito grato, assim. Hoje eu tenho uma produtora que faz produções musicais. Mano, eu sempre aprendi com o Dudu. Ó, vou te falar um negócio aqui engraçado. O Dudu é chefe desde moleque, mano. Os caras falam assim, desde Campo Dudu, Grande. Mano, o Dudu era novinho. Ele já tava mandando TED, todo mundo já. A primeira vez que eu vi ele, já era diretor musical da gravadora. Sempre foi grande. O cara perguntou, mano, o Dudu era novinho, mas já era gigante já. Já era chefe. Não, a batera não é assim. A caixa é depois. O bumbo sempre foi assim. Isso é uma escola maravilhosa. Um abraço pro Dudu. É. Já pensou o Dudu aqui um dia? Nossa, fica o convite aí. Animal. Nossa, imagina o que esse cara tem pra falar. É, imagina. Ah, tem que fazer, tipo, cara... Uma série, não pode ser uma só série, Tem que fazer série, série. Tipo, mês inteiro dele. É verdade, animal. É. Não, ele não dá. Muito legal, cara. Muito legal. Mas, mesmo. Ó... Gratidão de coração, Deus abençoe você e sua família. O Antônio que tá a caminho aí. Tá chegando, hein? Conta comigo aí pro que você precisar. Deus abençoe você. Com certeza, mano. E a gente tá junto. Obrigado, mano. Você é louco. Prazerzão. Valeu. Deus abençoe. Super papo aí. A Jéssica, ó, da Visão. Opa, tá ali, ó. Nessa. Caramba, bicho. Cara, tá uma hora e meia ali. Virou cameraman. Meu Deus, coitado dele, cara. Aí, esse vai. Obrigado, Davi. É nóis, hein? Deixa eu fazer um podcast com ele. Nossa, animal, faz. E é isso, obrigado a todos. Não esquece de se inscrever no canal para fortalecer e para que o nosso trabalho chegue cada dia mais longe, para edificar aí um monte de uma turma aí gigante de bateras. E Deus abençoe a todos. Tamo junto. Obrigado, valeu, é nóis.